Você vai ter que acertar com o relator. Presidente, suspende a reunião para entendimentos. Fica a cargo do clube, dentro do Sonoma, exige o crachá, né? Na conversa que eu tive com o promotor, que está processando, né? Com medo deles colocarem, pendurar um negócio que cria pessoas. O maior constrangimento que o uniforme. O maior constrangimento que o uniforme você pendurar uma melancia. Doutor Mário, promotor, no entendimento que nós fizemos com ele, porque ele estava com inquérito aberto, aí fez o entendimento. Pois é, sim, mas aqui não está o crachá. Está falando o crachá, mas não as medidas. Por que nós estamos determinando as medidas? Eles estão com uma melancia no pescoço da pessoa. Projeto original. Pronto. Vai ter veto no governo, tá? Porque eles estão entendendo que tem umas adequações que você não pode entrar nesse detalhamento. É uma especificação. Você está entendendo como? Eles estão achando que não. Epígrafe visa proibir a exigência de uniforme para acompanhantes de frequentadores de clubes recreativos e congêneres no âmbito do Estado. Esclarecendo que nós estamos em 2017 e ainda estamos discutindo essas questões. E a propriedade do João Leite de elaborar um projeto em função de alguns absurdos como este que acontece em alguns clubes. Foi aprovado em primeiro turno, né, na forma do vencido o projeto de lei encomenda o objetivo a proibir que clubes recreativos, academias e similares exijam o uso de uniforme ou vestimenta identificadora para ingresso em suas dependências por acompanhantes de menores, acompanhantes de idosos e de convidados, sócios ou frequentadores. Estabelece que o descumprimento do disposto na futura lei sujeitará o infrator ao pagamento de multa no valor de 1.000 UFEGs aplicado em dobro em caso de reincidência. E dispõe, ao final, que será permitida a utilização de crachá identificadores ou adesivo com tamanho não superior a 12 centímetros de comprimento por 6 centímetros de altura, para identificação dos mencionados profissionais. Não resta dúvida que a medida do deputado João Leite, ao apresentar esse projeto de lei, é para coibir condutas que estimulem marginalização social e de práticas discriminatórias que afetam as pessoas que exercem a ocupação de cuidadores ou acompanhantes no âmbito de clubes e outros estabelecimentos da mesma natureza no Estado. Assim, nós demos o parecer pela aprovação do projeto em segundo turno e apresentamos um substitutivo que veda a exigência de uniforme ou vestimento, que estabelece que o clube pode colocar uma identificação de utilização de crachás ou adesivos identificadores, mantém a questão da multa no artigo 2º, né, e entendendo que seria uma forma de realmente coibir essa prática, né? Então, queremos aqui destacar e elogiar o deputado João Leite por apresentar uma medida nesse sentido. Em discussão, parecer? Encerra essa discussão. Para discutir, deputado João Leite. Rapidamente, saudando a todos que estão aqui nesta manhã. Eu fiquei com a dúvida, senhor relator, deputado Durval Ângelo, se seria excesso colocarmos também acompanhantes de pessoa com deficiência. Não. E uma ajuda da, acho uma ajuda que da consultoria, fica como as... ou se já está implícito. De modo geral, o substitutivo mais à frente, por favor.
estudantes são empregados de sócios? Olha, a redação ficou assim, é verdade, porque aqui é o substitutivo, é vedado aos clubes recreativos, academias e similares, exigir que empregados ou acompanhantes de sócios e demais frequentadores trajam uniforme ou vestimenta identificadora para ingressar em suas dependências. Olha, quando a gente coloca empregados ou acompanhantes de sócios, a gente colocou um sentido geral também para a questão da pessoa com deficiência. É. Uma ideia era só ressaltar, não é? Também essa parte da população também, que muitas vezes, né, para além da discriminação de quem acompanha, também muitas vezes é discriminada. Mas acompanho aí o parecer e o substitutivo deputado. Mas se o deputado entender que a gente coloque no artigo 1º acompanhante de crianças, idosos, pessoas com deficiência, podemos colocar. O projeto é de sua autoria, não há problema nenhum. Acho que a gente mantém o espírito. Você gostaria que a gente colocasse acompanhante de idosos, crianças e pessoas com deficiência? Não tem problema. Não, o deputado João Leite. É, com o senhor, como relator, eu coloco sem problema nenhum. Seria melhor explicitar? Vamos. Eu queria que explicitasse. O debate é aqui. Então tá bom. Então, desse ao artigo 1º, essa redação: acompanhantes de sócios, idosos, crianças e deficientes. Pessoas com deficiência. Então fica. Eu pediria que redigisse de novo, fica com essa redação. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira parte da primeira fase da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados: o senhor Emílio Peluso Néder Meyer, professor de Direito e coordenador do Centro de Estudos sobre Justiça de Transição da Universidade Federal de Minas Gerais; o senhor Robson Sávio Reis Souza, coordenador da Comissão da Verdade no Estado de Minas Gerais; Paulo Afonso Moreira, membro da Comissão da Verdade do Estado de Minas Gerais. Convidamos ainda a senhora Maria Celina Albano, conselheira da Coveng; Carlos Melgaço, membro da Coveng; senhora Emily Vieira Salazar, também membro da Coveng; a senhora Maria Ceres Espínola Castro, membro da Coveng; e o senhor Jurandir Persichini, membro da Coveng. Registramos ainda as presenças da senhora Vanusa Nunes Pereira, diretora de Memória e Verdade, representando aqui nessa audiência o secretário de Estado de Direitos Humanos, Participação Social e Cidadania, Nilmário Miranda. Registramos ainda a presença da senhora Cida de Jesus, presidente do PT Minas Gerais, e do senhor Carlos Calazans. A presidência passa a palavra para o deputado Durval Ângelo para fazer suas considerações iniciais, como autor do requerimento. Bom dia a todos e a todas. Um bom dia também a quem nos acompanha ao vivo agora pela TV Assembleia e que depois terá a oportunidade, assim que o plenário tiver início, né, acompanhar depois a reprise desse evento, ou quem está acompanhando ao vivo, que será mantida a transmissão pela internet. Eu gostaria de começar com um poema que alimentou sonhos e esperanças durante a ditadura militar que se implantou no Brasil, de Tiago de Melo, que eu acho que, tristemente, eu concluo, que se aplica também nos tempos atuais que vivemos. Faz escuro, mas eu canto, porque amanhã vai chegar. Vem ver comigo, companheiro, a cor do mundo mudar. Vale a pena não dormir para esperar.
a cor do mundo mudar. Já é madrugada, vem o sol, quero alegria, que é para esquecer o que eu sofria. Quem sofre fica acordado, defendendo o coração. Vamos juntos, multidão, trabalhar pela alegria, amanhã é um novo dia. E eu acho que faz parte dessa alegria, a gente está terminando hoje aqui o primeiro relatório da Comissão da Verdade, porque ela não termina seus trabalhos, o governador prorrogou. E, por isso, quero fazer uma saudação especial ao Robson, a todos os membros da Comissão da Verdade, uma saudação também à deputada Marília Campos, que está aqui na frente, ao ex-deputado João Batista, dos Mares Guia, que se encontra aqui, é uma alegria muito grande, né? E a todos e todas que aqui estão. Eu acho que essa sala hoje reúne o que nós temos de mais especial nessa história de luta, de conquista dos direitos humanos e pela democracia no Brasil. Aqui, com toda certeza, né, como no dizer de Riobaldo, em Grande Sertão Veredas, aqui é um lugar sagrado, como aquela igreja que ele viu quando passou em André Guissé. Com toda certeza. Aqui nós temos uma história viva do que foi esse Brasil, uma história viva da luta pela democracia e pelos direitos humanos. E os personagens estão aqui. Personagens da história aqui estão. Personagens que fizeram essa história. E que a presença aqui é sinal claro que continuam fazendo a história. E essa semana eu tive dois momentos muito especial, além desse, um outro, que foi na sexta-feira, no sábado, participando em Ribeirão das Neves, do livro do Michel Levan e da Roseli, que eu tive a alegria de participar escrevendo no livro, e junto aqui à Assembleia, de nós ajudarmos na publicação. E lá também foi um momento assim, muito especial, de reunir muitos personagens. O livro foi editado pela editora da PUC e conta a história dos padres do Horto, assim chamados. Em 1968, os três padres e o diácono, que era o diácono José Geraldo, que depois virou bispo, virou padre, bispo, e estava lá no evento como já bispo emérito. Já bispo emérito. E também lá reunimos muitos companheiros e companheiras de Ação Católica, de Juventude Operária Católica, que o título do livro confirmou a presença de tanta gente na casa do Michel, que está impossibilitado por se deslocar, nós fizemos lançamento na casa dele. 1968, Memórias Vivas. Memórias Vivas. E lá a gente viu, conversou no lançamento do livro com essas Memórias Vivas. E eu acho que hoje essas Memórias Vivas estão aqui também. Eu queria destacar que a comissão, a lei que instituiu a Comissão Estadual da Verdade foi da deputada Lisa Prado, que apresentou o projeto de lei, e foi num bom momento, mas eu tive a oportunidade de ser relator em primeiro e segundo turnos do projeto aqui na Comissão de Direitos Humanos que eu presidia. E nós fizemos a interlocução com a sociedade para garantir que a lei, né, de 17 de julho de 2013, a lei 20.765,
não fosse só uma lei que criasse a Comissão da Verdade, mas que representasse um pouco o desejo, a vontade de muitos e muitas que sofreram e lutaram e venceram a ditadura militar naquele momento. Então, a Comissão de Direitos Humanos fez uma interlocução com todos os setores da sociedade. Nós chegamos numa lei que garantiu uma composição significativa da sociedade civil, sabendo que em cada momento não foi fácil, em função de recursos, mesmo no governo atual, não só no governo anterior. E nós colocamos como objetivo da Comissão da Verdade em Minas Gerais, esclarecer os fatos e a circunstância dos casos de graves violações aos direitos fundamentais. 2, identificar e tornar públicos os locais, as instituições, as estruturas e as circunstâncias relacionadas, direta ou indiretamente, à prática de violações aos direitos fundamentais, inclusive as suas eventuais ramificações nos diversos aparelhos estatais e na sociedade civil. Inciso 3. Encaminhar à Comissão Nacional da Verdade quaisquer informações obtidas que possam auxiliar no alcance de seus objetivos. 4. Colaborar com todas as instâncias do poder público para apuração de violação aos direitos fundamentais observadas as disposições legais. 5. Recomendar a adoção de medidas e políticas públicas para prevenir ofensas aos direitos fundamentais. Inciso 6. Promover, com base nos informes obtidos e averiguações efetivadas, a reconstrução da história dos casos cabíveis em suas atribuições, bem como colaborar para que seja prestada assistência às vítimas ou aos seus familiares. Então, esses objetivos, com diferentes coordenações, a Comissão da Verdade vem cumprindo. Mas a gente pensava, ao criar essa Comissão da Verdade em 2013, que nós iríamos fechar um ciclo. Seria o nosso acerto de conta com golpe, com a ditadura, com retrocesso nas violações dos direitos humanos, com preconceito, né? Com tantas e tantas mazelas trazidas pelo regime autoritário. Todo esse lixo, essa herança maldita que vem do regime militar. Mal nós sabíamos que essa história não estaria terminada como a gente imaginava. Hoje nós vivemos num país onde o corte de direito cada dia confirma o golpe dado contra uma presidente séria, honesta, por uma quadrilha que tomou de assalto o poder no Palácio do Planalto. Esse corte dos direitos, reforma trabalhista, previdenciária, a terceirização, a venda do patrimônio nacional, entrega das riquezas, toda essa política vergonhosa, né, mostra que hoje, mais do que nunca, quando o governador prorroga a Comissão da Verdade, a luta pela democracia, pelos direitos, é uma luta permanente, é uma vigilância permanente. E o preço para tudo isso é a gente continuar mobilizado, organizado e continuar sendo essas memórias vivas, como do livro do Michel, essas memórias vivas. E quando acontece um fato, exatamente, que envolve o Memorial da Anistia, com professores, reitor, servidores da Universidade Federal de Minas Gerais, onde a Polícia Federal invade uma casa, faz todo o arbítrio, como foi feito, a gente mostra, a gente tem a comprovação de que essa luta é mais viva do que nunca. Então, Robson, eu acho que o governador, ao prorrogar a Comissão da Verdade, cita de forma indireta o que aconteceu na UFMG, mas nós não podemos esquecer que
que contra os pobres nas periferias de nossa cidade ainda não chegou o Estado Democrático de Direito. Contra os negros ainda não chegou o Estado Democrático de Direito. Em relação às mulheres no mundo do trabalho, não chegou ainda o Estado Democrático de Direito. Então, por isso, mais do que nunca, a gente quer elogiar esse trabalho árduo, difícil, de todos vocês da Comissão da Verdade, e dizer o seguinte: a luta continua. Continua, mas com a palavra do poeta a nos iluminar sempre. Amanhã é um novo dia. Obrigado. Muito bem, a presidência agradece as considerações do deputado Durval Ângelo, que é autor do requerimento desta nossa audiência. Queria lembrar o deputado Durval Ângelo que, no episódio ocorrido na UFMG, o Ministério Público Federal havia se posicionado contra a condução coercitiva do reitor. Mesmo assim, o juiz acatou o pedido da Polícia Federal, mantendo esse procedimento. Vale lembrar que é um procedimento de caráter extraordinário, quando aquele que é o objeto da investigação se recusa a comparecer para prestar esclarecimentos às autoridades, o que não ocorreu naquele caso. Por isso que a gente forma o conceito de arbitrariedade nesses procedimentos, sem fazer juízo do mérito do objeto da investigação, mas, dentro do procedimento ali, notadamente, já houve uma violação de direito, né? Quero passar a palavra, então, para o senhor Robson Sávio Reis, coordenador da Comissão da Verdade no Estado de Minas Gerais. Senhor presidente, deputado Cristiano Silveira, em seu nome cumprimento todos os deputados. Quero também cumprimentar o deputado Durval Ângelo, que foi não somente o responsável pelos pareceres que criaram, possibilitaram a criação da comissão, mas foi fundamental também nos ajudar em algumas questões nos últimos dias para que todo esse processo de finalização do nosso trabalho fosse terminado, né? Nós ainda temos algo a ser feito. E antes de eu fazer os demais agradecimentos, eu gostaria de solicitar o apoio aqui da nossa assessoria, da assessoria dessa casa, para apresentar para todos os senhores e as senhoras o nosso vídeo institucional do lançamento do relatório que vai ser exibido nos telões.
Essa é uma salva de palma a todos aqueles que morreram nas torturas e a todos os resistentes que ainda persistem nos dias de hoje. Eu agradeço a deferência da palavra inicial e vou pedir ao senhor presidente que eu fale rapidamente sobre a comissão e, dentro do possível, também que cada um dos conselheiros que fazem parte pudessem fazer uma pequena síntese, porque nós tivemos um grupo composto, como já todos sabem, de mais de 100 pesquisadores, em sua maioria voluntários, que durante esses 4 anos trabalharam de forma aguerrida, séria e comprometida na produção desse relatório. Esse relatório só foi possível porque essas pessoas, né, para além de excelentes pesquisadores, são pessoas comprometidas com os temas da verdade, da memória e da justiça, e não mediram esforços para que nós pudéssemos produzir o melhor relatório sobre violação aos direitos humanos em Minas Gerais, principalmente no período da ditadura. Então, a cada um de vocês dessa equipe, eu quero, emocionado, agradecer pelo empenho e pelo esforço, que ainda continua. Quero registrar mais uma vez que a maioria desse grupo são pessoas que têm compromisso com uma causa, com uma ideia, independentemente de qualquer outra questão. Então, também eu peço reconhecimento aqui a toda essa equipe que trabalhou arduamente nesses 4 anos de trabalho. Eu vejo presente aqui nesse auditório muitos militantes da área de direitos humanos, militantes históricos. Eu não ousarei fazer nenhuma citação, porque seria injusto ao esquecer alguém, mas vejo aqui pessoas que eu conheço há muitos anos, ex-professores, militantes de várias áreas dos direitos humanos, e eu agradeço muito a presença de vocês. A principal função desse relatório, tenho dito desde o início, e os meus colegas concordam, é, primeiro, nós tentarmos resgatar a história de pessoas, grupos e instituições que foram silenciadas durante o período ditatorial e trazer à tona, de forma muito respeitosa, essas memórias e essas histórias. É fundamental nós conhecermos o nosso passado. E é fundamental que o Brasil tenha coragem de prestar contas com esse passado. Todos os países que sofreram golpes militares, que foram vitimados por ditaduras, e que não prestaram contas do passado, não conseguiram ampliar e desenvolver a democracia. E esse é o caso do Brasil. Nós temos um déficit com o passado que, enquanto ele não for encarado e superado, nós não poderemos falar em democracia plena em nosso país. Até porque muito do que ocorria durante a época da ditadura prossegue nos dias de hoje. Se naquele período eram os militantes dos partidos políticos, os movimentos estudantis e sindicais, os trabalhadores do campo e da cidade, hoje nós temos um sem número de brasileiros e brasileiras que são reprimidos, sufocados e excluídos por instrumentos de Estado e de política que segregam essas pessoas e não os permitem a viver uma cidadania plena. Ou seja, há ainda resquícios do período ditatorial muito presente na nossa realidade, e nós não podemos ser hipócritas ao não constatar essa situação. Aliás, no momento atual que nós vivemos, no qual um governo ilegítimo e sem voto assumiu o poder, que atenta contra todos os direitos constitucionais, um momento no qual os 3 poderes da República se tornaram um único consórcio contra o povo e contra a nação, nós não podemos nos silenciar. E nós não podemos deixar de fazer uma referência que esse momento histórico no qual nós vivemos tem seus lastros, sim, num período ditatorial e num processo de democratização mal resolvido, com uma lei de anistia que quis colocar uma pá de cal em tudo e, com isso, não possibilitou a prestação de contas de muitos que torturaram, violaram os direitos humanos naquele período. Então, é claro
É claro que, né, nós também, que somos da academia, da área da história, da área da ciência, nós sabemos que, ao não conhecer o passado, não enfrentar o passado, nós não conseguimos superar no presente as mazelas do passado e não conseguiremos construir um país mais justo, mais solidário, mais democrático. Isso é fundamental. Aliás, ontem, conversando com a minha colega, a professora Maria Séres, que está aqui à mesa, nós recordávamos que uma das características fundamentais da época da ditadura militar, tão presente nos dias de hoje, foi a criminalização da política e dos partidos para afastar as pessoas das decisões e fazer com que grupos que tenham interesses escusos tomem conta do poder. Isso é o que está presente na realidade. A ditadura fez todo o esforço para criminalizar a política, criar condições para que os cidadãos, ao criminalizar a política e os partidos, não acreditassem que é através da via da política e da representação que nós podemos construir uma sociedade mais justa, mais fraterna e mais igualitária. Mas nós queremos, né, e apontamos nesse relatório, algumas outras questões que nós achamos fundamentais. Por exemplo, comumente há uma ideia de que a ditadura no Brasil ela era composta pelos elementos das Forças Armadas, com apoio nas polícias civis e militares dos estados e alguns outros poucos órgãos de apoio da área de investigação, da área da censura. Mas trabalhos como esse, eles demonstram que a ditadura militar tinha uma, digamos assim, uma capilaridade muito maior. Eu gosto de usar a imagem do polvo. Nós conhecemos um pouco a cabeça, mas nós não conhecemos bem os tentáculos da ditadura no nosso país e no nosso Estado. E é preciso conhecer esses tentáculos. Os agentes públicos de várias áreas e de várias agências do Estado, agentes dos três poderes do Estado, diga-se de passagem, e a participação de agentes privados associados a esses agentes públicos. A Comissão Nossa da Verdade mostra com toda clareza que associações, empresas, grupos privados, no caso de Minas Gerais, da área da mineração, da siderurgia, do agronegócio, do reflorestamento, da indústria automobilística, foram parceiros de primeira hora da ditadura militar em nosso Estado. E é preciso também nomear esses agentes. Ou seja, a ditadura era um corpo muito mais amplo do que comumente nós geralmente conhecemos. E também falar disso de forma um pouco mais ampla é muito importante para desvelar a história desse passado. É muito importante para que as vítimas tenham mais elementos para exigir reparação de danos. É muito importante para que as gerações do presente, as gerações do futuro, compreendam, inclusive, o momento histórico que vivemos. É só nós avaliarmos os autores que estão por trás dessa ruptura democrática que nós veremos os mesmos autores na época do golpe de 1964. Talvez os tanques das Forças Armadas foram substituídos por algumas togas da justiça no momento atual. Os demais autores são os mesmos. São os grandes latifundiários, os empresários, os setores conservadores da sociedade e da classe média, os setores conservadores das igrejas. Esses mesmos grupos estão por trás dessa ruptura democrática que nós vivemos. Então, conhecer essa rede de atores é fundamental para uma leitura coerente do presente e para que nós possamos pensar no nosso futuro, enquanto sociedade, o que é que nós devemos fazer. E uma terceira questão que eu acho muito importante apresentar aqui nesse momento inicial é que, para além desse olhar para o passado, a nossa comissão trabalhou
apresentou uma série, está apresentando uma série de recomendações aos três poderes do Estado de Minas Gerais. Recomendações ao Poder Legislativo, recomendações ao Poder Judiciário, recomendações ao Poder Executivo, que envolve uma série de questões a exigirem a mitigação de violências, as políticas de prevenção, as políticas de reparação, de reconhecimento das vítimas e políticas públicas que garantam a dignidade dos setores ainda socialmente excluídos. É fundamental nós pensarmos também no presente e no futuro. Alguma pessoa me perguntou, mas geralmente os poderes do Estado desdenham esse tipo de recomendação. Eu disse da seguinte forma, a recepção pelo Estado das nossas recomendações mostrará até que ponto os poderes públicos de Minas Gerais têm compromisso, para além dos discursos, com as questões ligadas à verdade, à memória e à justiça no presente. Não é desdém à Covengue, é desdém ao povo mineiro, que teve uma comissão em nome da sociedade, que trabalhou durante 4 anos em nome da sociedade. É importante dizer, nós somos uma comissão de Estado, nós não somos uma comissão de governo, e essa comissão trabalhou em nome da sociedade para prestar contas à sociedade e apresentar aos órgãos públicos recomendações. Eventuais desconsiderações significa o desdém ao trabalho de uma comissão que trabalhou arduamente em nome dos mineiros. Então, é isso que eu gostaria de dizer nessas questões iniciais, né? É um trabalho feito com muita responsabilidade, não é um trabalho conclusivo, até porque, quanto mais nós investigávamos, aprofundávamos as nossas investigações, mais nós compreendemos a dimensão da tortura e das arbitrariedades, principalmente nos períodos de exceção, mais nós compreendemos que Minas Gerais, né, são muitas, né, ou é muitas, e que nós não conseguimos entrar, né, especificamente dentro de todo o Estado. Eu, por exemplo, coordenei a Comissão dos Camponeses, e depois falarei rapidamente sobre isso. E até agora, todas as comissões, a Comissão Nacional dos Camponeses e as outras comissões da verdade, trataram de categorizar, de apresentar algo em torno de 78, 79 mortos e desaparecidos em Minas. Nós chegamos a um número de 109 e temos certeza que é um número muito maior ainda. Em relação aos trabalhadores urbanos, nós estamos apresentando uma lista de mais de 3.500 nomes, uma lista inédita, né, que, inclusive, está sendo criada a COVET, que é a Comissão Estadual dos Trabalhadores, que vai dar sequência ao trabalho da Covengue. E eu tenho visto também pedido de criação de outras comissões, como na UFMG. Tenho visto que os professores têm trabalhado nesse sentido e têm nosso apoio. Aliás, eu quero registrar aqui, não de forma laudatória, mas um registro que eu acho importante, quando aquela ação brutal da Polícia Federal, respaldada por uma ordem autoritária e arbitrária de uma juíza, provocou, né, a prisão de professores e de reitores, a Covengue foi a primeira instituição a soltar uma nota pública repudiando esse tipo de Estado policialesco e judicial que não respeita a democracia. Nós não podemos definitivamente, no Estado que ainda se diz democrático e de direito, conviver pacificamente com essas práticas. Toda a nossa solidariedade aos companheiros e às companheiras da Universidade Federal de Minas Gerais, onde eu estudei, onde eu lecionei, onde os meus filhos estudam, onde minha mulher estuda, muitos de vocês estudaram e ainda estudam, e é uma das universidades que é uma referência desse país. Atacar o UFMG é atacar o ensino público superior e gratuito. É atacar um país que precisa de ciência e tecnologia para romper os grilhões de setores que não aceitam um país autônomo, um país verdadeiramente livre de tantas amarras, e a universidade é fundamental nesse processo. Nós não podemos concordar com isso. Então, com essas considerações iniciais, eu devolvo a palavra ao senhor presidente, solicitando, então, dentro do possível, que os meus outros colegas da comissão também possam ser rapidamente ouvidos. Muito obrigado a todos e todas.
Ok, a presidência agradece aqui a exposição do Robson Sávio Reis, que é o coordenador da Coveng em Minas Gerais. Parabeniza também a toda a comissão pelo trabalho realizado em prol da democracia e da memória do povo brasileiro. Quero passar a palavra, então, para o Paulo Afonso Moreira, que também é membro da Comissão da Verdade no Estado de Minas Gerais. Cumprimento a mesa e a todos e todas presentes. E fico realmente emocionado com todas as palavras do Robson, porque são palavras que nos representam. E coube a mim fazer o trabalho na subcomissão dos direitos violados dos indígenas, como militante do movimento negro, como militante dos direitos humanos, seja em todas as entidades em que atuo, que eu atuei, como Senarab, como a OAB. Então, realmente, na época de 1964, eu fazia parte da JOC, Juventude Operária Católica, e isso que ele está falando passa aquele filme de tudo que aconteceu naquela ligação que eu tinha junto ali ao Convento dos Dominicanos e tive na pele toda essa repressão. E, por isso, muito me afeta o que ocorre hoje nesse país. Eu estou vendo um filme voltando. Quando eu vejo a questão dos direitos humanos sendo superados, quando o artigo 5º da Constituição Federal deixa de existir através de portarias, através de conchavos, realmente nos preocupam. Essas coisas fazem dar um mote que vai realmente acontecer alguma coisa dessa democracia que está ainda engateando se a sociedade não tomar providências, se a sociedade não se unir, se a sociedade não se conscientizar. Tirando essa questão com relação aos indígenas, eu gostaria apenas de fazer colocações rápidas aqui sobre o nosso trabalho. A primeira observação é que, no período da ditadura, houve a militarização da questão indígena como nunca havia acontecido antes. O Estado, através de omissão, o Estado, através de ações, como a questão da Rural Minas, tirou a terra dos indígenas, como também tirou terra de camponeses, terra de quilombolas, tirou terras para passar para fazendeiros, para fazer uma grilagem de terras, e que até hoje isso até hoje tem um reflexo no etnocídio dessas nossas etnias indígenas. Então, dentro do nosso trabalho, nós não tivemos como trabalhar todas as etnias. Trabalhamos próximos, visitamos a 4 aldeias, a quatro povos, cada povo desse com várias aldeias, e verificamos que há uma questão comum, que essas duas questões são comuns, o esbulho e a militarização em todas elas. Com relação à questão da militarização, nós podemos colocar, primeiro, a questão que o capitão Pinheiro fez um treinamento de indígenas para poder os próprios indígenas tomar conta do seu povo, porque
ficaria mais fácil para o Estado ter índios tomando conta de índios do que os policiais militares. Essa experiência deu certo para eles e isso fez com que fosse criada a Guarda Rural Indígena, e que foi uma questão assim, um verdadeiro etnocídio, porque as pessoas que faziam parte dessa guarda passavam por cima de caciques, passavam por cima de pajés, passavam por cima daquela hierarquia culturalmente de milhares de anos que estava assentada e que agora foram vilipendiadas, foram retiradas. E, com isso, nós tivemos presídio lá em Resplendor, o reformatório Krenak, e tivemos a colônia penal da Fazenda Guarani, onde também serviram de sítios para que indígenas fossem aprisionados por questão de bebedeira, por estar falando a própria linguagem, e tudo isso, então, foi necessário que a gente fizesse muitas recomendações, inclusive para a Assembleia, porque há necessidade de fazer uma CPI com a questão da Rural Minas, cujas terras foram retiradas dos indígenas e colocadas a fazendeiro, como nós estamos vendo essas moções, e isso precisa ser resguardado a esses povos, todo esse terreiro, porque essa terra ela tem um significado muito mais do que uma questão de sobrevivência. É toda uma cultura que está em cima disso. Então, dentro das recomendações da Comissão da Verdade, vai vir recomendação para essa Assembleia, nesse sentido, de se fazer uma análise de todo o esbulho feito pela Rural Minas. Além disso, várias recomendações também teremos com relação à questão indígena, inclusive uma Comissão Nacional da Verdade Indígena, porque as questões que foram levantadas aqui em Minas Gerais não é uma questão só de Minas, é uma questão de todo o país. Então, nós estamos sabendo hoje de questões que estão aí em todos os países, em todos os estados. Então, em virtude disso, nós temos várias moções, várias recomendações que serão vistas no momento oportuno. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Paulo Afonso Moreira. Em seguida, passamos a palavra para a senhora Maria Celina Albano, conselheira da Coveng. Tá. Bem, bom dia a todos. Meu cumprimento especial ao presidente dessa comissão. Eu gostaria de ser bem rápida. Eu fui responsável pela comissão de perseguição às igrejas e aos membros das igrejas, sejam católicas e protestantes, e fui também responsável pela pesquisa sobre locais de tortura. O que eu quero chamar a atenção é que a Coveng me deu uma chance muito importante de eu lembrar de um período que foi assim, fundamental na minha conformação, na minha visão de mundo e no meu entendimento, né, do que aconteceu nos anos de chumbo do nosso país. E, na questão da religião, me chamou muita atenção algo que, na época, a gente tinha uma divisão muito clara. Ah, existe uma igreja superconservadora e uma igreja que resiste. Isso ficou comprovado, mas com uma especificidade que eu gostaria de dizer. A igreja conservadora em Minas, graças a Deus, era bem menor do que a igreja que resistiu.
as ordens como os franciscanos, jesuítas, né, dominicanos, eles tiveram um papel fundamental. As igrejas agregavam os militantes, os estudantes, davam apoio, né, abriam suas portas para congressos, estudantes, teve o célebre congresso da UNE. Então, foi muito importante ver que, em determinados momentos, mesmo aqueles mais de centro se uniam à resistência, né, dos mais... dos mais de esquerda, para enfrentarem os militares. E o caso que o presidente chamou a atenção dos padres do Horto, eu também relato, né, através de depoimentos de Michel durante um bom tempo, para mostrar que, nesse episódio, por exemplo, houve uma união muito grande da cúpula da igreja com a base para resistir àquilo que foi das maiores violações de direitos humanos dos padres, né, franceses e do diácono brasileiro, que trabalhavam com os operários no Horto, né, fazendo toda uma atividade de formação. Então, o episódio dos padres do Horto é um episódio que ganha força maior ainda com a publicação do livro do Michel. E eu gostaria também de falar de um episódio que me tocou diretamente, é que, eu não sei, a maioria das pessoas daqui talvez não tenham vivido em Belo Horizonte nessa época, nos anos 60. Eu estudei num colégio chamado Helena Guerra, que era um colégio de freiras italianas que vieram para cá justamente para fazer um trabalho ultra-revolucionário. Elas criaram um colégio para as meninas da classe média alta e burguesia e uma escola no bairro Eldorado, também chamada Helena Guerra. Esse colégio me deu os primeiros fundamentos para que eu entendesse o que era desigualdade, o que eu deveria lutar, e isso, o trabalho de prática social. Nós, menininhas, né, de colégio, assim, aquelas burguesias, pequenas burguesinhas, íamos para as favelas, trabalhávamos juntos. Então, esse colégio Helena Guerra teve uma diretora chamada Irmã Rafaela, que, infelizmente, faleceu o ano passado, e aí ela já chamava Linda Bimbi, e ela nos fez entender, entendeu, o papel que nós teríamos que desempenhar na sociedade. Eu digo que ela que me levou para a ciência econômica, que foi outro lugar de grande formação, né, da minha militância política. O Colégio Helena Guerra, eu fiz uma descrição, e eu vou fazer uma pequena denúncia que me entristeceu muito, porque, pela importância desse colégio, eu imaginava que eu ia encontrar documentos no Conselho de Educação, na Secretaria de Educação. E ninguém sabe explicar, não existe nada. Então, é um trabalho que ainda vai ter que ser feito. Com relação... Então, o trabalho da igreja foi também mostrar a diferença entre a igreja católica, as dificuldades das igrejas protestantes, que tinham uma estrutura muito perversa, eu diria, de controle, e que depois mostrou que havia também uma necessidade dessas instituições se fortalecerem e enfrentarem a ditadura. Outra comissão que eu trabalhei, que era mais dolorosa de buscar informações, porque dizia muito a respeito dos meus amigos, dos meus colegas, que passaram por esses locais, que foram barbaramente torturados. Então, eu fiz o levantamento daqueles locais mais importantes, seja em Belo Horizonte, seja em algumas regiões do Estado, e foi fundamental descobrir, né, que até educandário, como colégio militar, serviu de local de tortura, onde se pensava que o colégio militar era um exemplar, né, da educação em Minas, ele também era um exemplar de tortura com relação à militância, né, estudantil, principalmente da época. E eu gostaria, para finalizar, lembrar que esses quartéis todos, que estão hoje bem preservados, todos eles tiveram espaços e foram cenários de violações, violações assim, da maior gravidade. E eu gostaria de chamar a atenção, quando vocês passarem pela Rua Sergipe com Santa Rita Durão,
e verem um lindo sobrado do começo do século, pintado de amarelo, ele era a Casa Amarela, onde muita gente que até aqui está presente foi torturada. Então, nós temos que ter sempre a lembrança desses locais para nós não vermos que não podemos deixar que essas coisas se repitam, que esses eventos, né, tão tenebrosos aconteçam de novo. E é por isso que eu faço um apelo, uma recomendação que eu acho fundamental, é que o DOPS, né, que é um ícone da tortura desse período, né, que anteontem eu tive mais uma vez o desprazer de entrar lá dentro. Né, eu acho que a gente deveria fazer ali uma casa de memória importante para que essas lembranças sempre permaneçam, mas de uma maneira positiva, para que a gente resista a possíveis arbitrariedades. Eu, outro dia, aprendi uma frase que eu gostei muito. Lembrar é também uma forma de resistência. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora Maria Celina Albano. Quero registrar aqui as seguintes presenças. O senhor Fernando Pimenta Marques, diretor de promoção do IEFA, e o senhor Hamilton, prefeito da cidade de Belo Oriente. Sejam bem-vindos. Continuando as intervenções, agora com a palavra o senhor Carlos Melgaço, também membro da Coveng. Bom dia a todos. É emocionante poder relatar, particularmente porque eu também vivi 64, o golpe de 64, e uma das características fundamentais foi a resistência. E Minas deu exemplo de resistência no movimento estudantil, no movimento operário, com aquelas organizações que partiram para a luta armada e que, a maioria de jovens idealistas que queriam transformar o mundo, mudar o mundo. Então, há uma tradição assim, de resistência. E essa tradição de resistência fez também que a repressão utilizasse formas aqui de torturas, de desaparecimentos e de mortos. Eu fui responsável pela comissão, na Comissão da Verdade, com mortos e desaparecidos. E, particularmente, a gente chama de desaparecimento forçado, que é uma situação que já surge mais nesses tempos recentes e que foi bem discutido. Então, a ditadura militar de 64, que é quando a gente aborda mais, a grande maioria do pessoal faleceu e foi assassinada de diversas maneiras entre 68 e 76. Se você pegar os gráficos e nos CDs aqui, tem, inclusive, mostrando justamente isso. É importante, assim, que ocorreram graves violações de direitos humanos nesse período. E, às vezes, a gente pensa assim que foi tortura só, não sei o quê. A principal violação, a primeira, foi o golpe de instituir um presidente legitimamente eleito, e que hoje repete-se isso, uma presidenta eleita também é destituída. Isso aí já é o símbolo assim, de golpe. É golpe contra a democracia. E aí vem toda a consequência. Você perde direitos políticos e você vai perdendo também uma série de outros direitos. Mesmo no período da ditadura militar, a gente não perdeu tantos direitos e tão antigos inscritos na legislação brasileira como agora. Quer dizer, que é um negócio assim, impressionante. Em poucos meses se perde direito de tudo, e vão, agora eles querem passar o direito de ser idoso e de se poder aposentar. Então, é uma questão assim que leva necessariamente à resistência. Houve uma resistência muito grande. Essas violações ocorridas foram uma política de Estado, não foi de um governante ou de um agente que era sádico ou qualquer coisa, mas é uma política de Estado instituída no país. E quando a gente pensa bem, por exemplo, o que aconteceu em 68 no dia de hoje? O ato 5. Quer dizer que já é um processo assim, de continuidade,
Quer dizer que a resistência aumentava e, a partir daí, eles passam a querer controlar cada vez mais. E os crimes cometidos, eu não estou falando só em violações de direitos, não, já estou falando até em crimes cometidos, são crimes considerados de lesa humanidade, desde as convenções de Genebra até o Tribunal de Roma Internacional, que já caracteriza isso. Esses crimes são considerados imprescritíveis. E nós podemos ver muito bem que a anistia anistiou, quer dizer, que o poder que controlava o Estado anistiou os seus próprios membros torturadores e a política de Estado que estava sendo conduzida. Isso aí é muito grave, porque não existe esse processo de justiça, de transição. Fizeram algumas separações econômicas pequenas e tudo, mas a justiça de transição é fundamentalmente a responsabilização do Estado e de seus agentes para poder não acontecer mais desaparecimento forçado. No Araguaia, praticamente quase todos foram desaparecidos forçados. E aí a gente pergunta, e as famílias, os entes queridos que não podem ter o corpo de seu filho, de seu pai, de seu parente, para poder prestar uma homenagem última? Esse tipo de situação é uma situação grave e que exigiria que os documentos, os arquivos dos setores da repressão sejam disponibilizados para que a gente possa esclarecer mais. Na comissão, aqui em Minas, nós concentramos muito nos mineiros fora, mas muito mais porque todos eles já tinham sido investigados de outra forma, por outras comissões e pela Comissão Nacional da Verdade. E aqui, quem foi eliminado aqui. Isso levou a gente a descobrir algumas situações de pessoas que não tinham sido levantadas antes. E quanto mais a gente estuda, mais é necessário continuar esse trabalho, dar continuidade ao trabalho de, em primeiro, recomendações de políticas públicas para a prevenção das arbitrariedades. E, segundo, dar continuidade para que a gente possa esclarecer os fatos. Tem muitos fatos, por exemplo, esses desaparecidos. Desapareceram como? Os assassinatos, atentados ou tudo. Foi de que maneira? Quem foi o responsável direto e de onde partiram as ordens? Então, nós estamos perdendo a memória. A Comissão da Verdade buscou resgatar a história para criar justamente uma memória coletiva para que a gente possa avançar. Então, no caso de não ter a política de justiça de transição, a impunidade persiste. E se a gente vê hoje, inclusive assim, um negócio fala assim, e como vocês ainda estão falando essas coisas? Porque há uma necessidade de resistência. A invasão da universidade em vários locais, a política de intimidação, condução coercitiva, isso aí é totalmente fora do processo democrático. Então, nós temos de ver o seguinte, está acontecendo hoje coisas que não deveriam ter acontecido antes e que nós temos de nos levantar. Então, a Comissão da Verdade vai poder justamente fazer esse trabalho. Eu queria levantar aqui, por exemplo, uma homenagem a Gilson Consenza, que faleceu há pouco e que participou ativamente desse movimento. Queria levantar também, assim, em termos de representação, Maria Auxiliadora, que é doutora, que era estudante de medicina. E Valquíria e Áurea, que eram duas mineiras que foram assassinadas na guerrilha da Araguaia. Então, é significativo assim. Esse pessoal, quer dizer, que perdeu seus parentes, mantém, às vezes, até hoje, o quarto esperando que a pessoa volte, porque não tem informação. Isso é uma continuidade do sofrimento e que a justiça de transição teria de dar atenção. Eu vou ler só
Vou ler um trecho, que aí também é uma poesia de minha companheira que faleceu, que era uma das 5 meninas de Minas, Loreta Kiefer Valadares, que escreveu: quando eu me for, se eu me for, vão até onde eu não fui, caminhos do ilimitado, a face inédita do futuro, sem fronteiras e sem inimigo. Quer dizer que está deixando o seguinte: nós temos de continuar isso, para esclarecer o que aconteceu e para que não aconteça mais. Ok, agradecemos aqui as palavras do senhor Carlos Melgaço. Novamente, quero agradecer a todos os membros da comissão e parabenizá-los pelo trabalho. No momento que nós estamos vivendo do nosso país, mais do que nunca se faz necessário esse tipo de trabalho, de atividade que nós estamos fazendo aqui. O Robson me passou aqui o relatório final da comissão. Ele estará disponível aqui do lado de fora para quem quiser ter acesso. Apenas necessário assinar um relatório, né, um documento. E é gratuito, né, Robson? O relatório final está no pendrive para quem tiver interesse. Aqueles que não puderem estar à noite no lançamento junto ao governo Palácio da Liberdade poderão estar recebendo aqui agora do lado de fora. Eu só queria dizer que recebi aqui uma informação que a Corregedoria da Polícia Federal abriu uma investigação com relação ao comportamento, se houver exageros, né, no comportamento da polícia no caso da prisão do reitor da UFMG. Vale lembrar que não foi o primeiro episódio que nós tivemos no nosso país desse tipo de conduta por parte da polícia com relação a reitores. Nós tivemos, lamentavelmente, um evento no Paraná, tivemos no Triângulo Mineiro, e talvez aquele que foi o mais caro para todos nós, que foi o de Santa Catarina, onde tivemos aí a morte do reitor, dentro daquela circunstância que todos nós sabemos que não foi suicídio, né? Foi homicídio, por mãos invisíveis do Estado, que continuam ainda, inspiradas pelo regime de exceção, a atuar hoje dentro de um Estado que deveria ser democrático e direito. Então, essa informação, eu acho que ela é importante, espero que o relatório final seja aquilo que nós esperamos. Vale lembrar também a ironia, né? O nome da operação, Esperança Equilibrista, fazia aí uma referência ao que ocorreu em Santa Catarina. Me lembro que, em um dos atos em Santa Catarina, após a morte do reitor, uma das faixas no ato dizia assim: que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente, para dizer que aquela vida que se perdia sobre aquela circunstância não poderia passar em vão e não significar nada. E, de maneira irônica, a operação então que conduziu o reitor do FMG vem a se chamar Esperança Equilibrista. Então, o compositor João Bosco fez muito bem, né, em desautorizar o uso da sua canção para aquela operação que culminou em mais uma vergonha. Vou passar a palavra para o deputado Durval Ângelo. Presidente, acho que é bom destacar que isso mostra que essas forças do golpe, da repressão, das violações do direito, estão mais vivas do que nós imaginamos. Isso é uma triste ironia e crítica, o nome dessa operação, Esperança Equilibrista. É para mostrar que eles estão vivos, vivos e continuam agindo. Mas a ironia maior é que nós vimos ontem. O Tribunal Regional Federal do Rio Grande do Sul marca o julgamento da segunda instância do presidente Lula no dia 24 de janeiro, exatamente no dia do AVC criminoso da dona Marisa. Quer um sinal maior que isso? Para demonstrar o estado de exceção que nós vivemos e que, diferente do que foi tão direto em 64, hoje o Poder Judiciário é parte do golpe. Mas escolher essa data é um sinal claro para dizer que eles estão achando que vão rir de nós, que vão fazer ironia conosco, e a gente tem que dar uma demonstração, ir para a luta e reagir. Vale lembrar ainda que, por ocasião do golpe, no dia da votação, nós tivemos várias declarações, né? Pedaladas fiscais, pela minha família, pelo cachorro, pelo papagaio, mas não teve nada que foi mais assustador do que uma saudação ao coronel Ursa, né?
torturador de Dilma Rousseff, né? Aquela declaração talvez foi aquela que mais delimitou o que nós passaríamos a ver nesse país e o que nos aguardava. E pasmem, todas as pesquisas de cenário eleitoral, este senhor aparece em segundo lugar, 15%, 17%, e quando você faz a estratificação do perfil do seu eleitor, majoritariamente são jovens. Então, quando a gente fala em memória, Comissão da Verdade, memória, anistia, é fundamental para que esse país tenha conhecimento da sua própria história, que é difícil você formar conceito e conceito correto quando não se tem informação, quando não se tem memória. Por isso que esse evento é muito importante, Robson. Por isso que o trabalho dessa comissão ele é muito importante. E, ele, sinceramente, ele não pode ficar limitado somente aos espaços, né, mais acadêmicos de nós, mais formadores de opinião. Nós temos que fazer com que esse material esteja disponibilizado para as escolas, disponibilizados em todos os espaços que forem possíveis, para que as pessoas conheçam realmente o que foi a história desse país. Então, eu fiz aqui essa intervenção que eu acho importante. E o deputado Durval falou aqui da data do julgamento do presidente Lula. Olha, gente, não há coincidências. Não houve coincidência no nome da operação da polícia. Não há coincidência quando se marca aqui o julgamento do presidente Lula. Coincidência, Durval? Eu que fui pai domingo, né? Dia 10 de dezembro, sou presidente da Comissão de Direitos Humanos, e dia 10 de dezembro é o Dia Internacional dos Direitos Humanos. Então, meu menino nasce na data. Isso é uma coincidência. Agora, o resto, gente, sinceramente, é programado e tem um recado subjetivo para nós. Vamos lá, continuando aqui, quero passar a palavra para a Emily Vieira Salazar, que também é membro da Convenc. Tirar o microfone, se você quiser segurar. Ah, quero não, aí tá bom, gente. É assim que faz, né? Sopra. Bom dia, eu cumprimento aqui o senhor presidente da mesa, o deputado Durval Ângelo, companheiro de todos os momentos dos direitos humanos, bom, o nosso coordenador, aqui o Robson, os demais companheiros aqui da mesa, da comissão, e todos os amigos aqui presentes. Eu trabalhei com a comissão de torturados, e eu sou uma das sobreviventes. Então, é doloroso, né, trabalhar com isso, mas eu faço questão, todo momento, em toda parte, onde eu sou chamado, tenho oportunidade, eu tenho que relatar o ocorrido. A minha história, que aconteceu comigo, é minha, mas essa história da ditadura, de tortura, é do povo, e o povo tem que saber. Então, a gente... Muito bem, Meli. A gente... Temos que estar divulgando. A nossa comissão, nós levantamos o nome de 1.591 torturados. Torturadores apenas cento e poucos, porque o torturador não vem de crachá, ele não se apresenta, né? Ele vem ou encapuzado ou com nome falso. Então, foi muito difícil levantar o nome desse pessoal, a não ser alguns que se sentiam gloriosos de ser torturadores, como o capitão Pedro Ivo, da Polícia Militar, Minas Gerais, que ele espancava e falava assim, pode falar que foi o capitão Pedro Ivo que fez isso. Ele tinha assim, uma glória, né, de falar isso. Tortura, para nós, é o ato da pessoa privada da liberdade nas mãos do agente da polícia, que ele se sente no direito de bater, dar murros, chutes, usar da palmatória, o chamado telefone, dois murros simultâneos no ouvido. É o pau de arara, como eu já disse, todo tipo de espancamento até a morte. Foi o que aconteceu conosco, com alguns sobreviventes, né? Essa é a tortura que estes mil e tantos companheiros passaram, sofreram na mão de agentes da polícia. Mas
importante, esse negócio de tortura não é nada. O grave é a situação que o país passou. O grave é a situação de ditadura que vivíamos. Toda a população enganada, passando por essas questões. Isso é que deve ser dito, isso é que deve ser discutido. Não a questão da ditadura, pau de arara, essa coisa toda. Né? Então, nossas fontes foram tortura nunca mais, o relatório da anistia, o Conselho Estadual de Direitos Humanos com a sua comissão Seivite, são fontes, o DOPS também, com as fichas do DOPS, foram onde nós levantamos dados para o nosso trabalho. Então, isso é o resumo do que ocorreu. O que eu digo é o seguinte, resistir é preciso, e eu estou aí resistindo. Eu quero aqui deixar a nossa solidariedade aos camponeses de Capelinha, a nossa compromisso. Muito obrigado. Muito obrigado, senhora Emily Vieira. Agora, em seguida, senhora Maria Ceres Pinola Castro, também membro da Coveng. Bom dia a todos que estão aqui assistindo essa sessão. Antes de começar, eu queria saudar aqui o nosso amigo Vitor de la Mônica, que foi membro da comissão e que se afastou por um problema de saúde. E eu só queria lembrar, Robson, que a comissão, né, no período, inclusive, que o Vitor era membro, a gente tinha outros dois membros, né, que eu não sei se estão aqui, que é o Betinho Duarte e o doutor Antônio Romanelli, a quem a gente agradece o período que trabalhou com a gente. Eu também vou falar rápido, eu fico muito emocionada nesses momentos, especialmente depois de ouvir os companheiros que falaram antes. Eu coordenei 4 subcomissões. Algumas pessoas trabalharam aqui, a professora Vanessa Paiva foi voluntária o período todo trabalhando na subcomissão que pesquisou a censura aos meios de comunicação e a espetáculos artísticos culturais. Tem outras pessoas aqui também, e eu quero chamar a atenção que a assessora Vanusa ajudou na coordenação da subcomissão que pesquisou a repressão às universidades e ao movimento estudantil. E uma terceira comissão foi a cassação de representantes políticos e aposentadorias de servidores públicos, né, por atos de exceção. E a quarta comissão foram as crianças que não puderam conviver com seus pais porque eles morreram, desapareceram ou ficaram presos muito tempo, ou as crianças que ficaram presas com seus pais, ou as mulheres que ficaram presas com os filhos e ameaçadas de tortura, né, de torturar os filhos, e as pessoas, as mulheres grávidas que ficaram presas. Nós contamos com uma colaboração muito grande de muitas pessoas. E coletamos muitos depoimentos, né, professora Magda, que pôde nos fornecer, Magda Neves, pôde nos fornecer um depoimento sobre a questão da repressão às universidades. E eu queria aqui pedir uma salva de palmas para todas as pessoas que colaboraram com esse trabalho, seja na condição de bolsistas, de assessores ou na condição de voluntários. E também todas aquelas pessoas que nos deram o seu depoimento. Se vocês forem olhar os relatórios, nós tomamos quase ou mais, não sei, Helena, agora confundiu minha cabeça, 200 depoimentos, gravados, filmados, transcritos, e que vão estar no banco
de dados que vai ficar disponível para todas as pessoas. Com relação à repressão às universidades ao movimento estudantil, nós não conseguimos pesquisar todas as instituições existentes naquela época, mas fizemos uma pesquisa e contamos com a colaboração das diferentes pessoas em cada instituição, entendeu? Pessoas voluntárias, né, Vanusa, sabe, que contribuíram com a pesquisa aqui na UFMG. E eu quero registrar que a UFMG tem a coleção de toda a documentação produzida pela Assessoria Especial de Segurança e Informação. É uma coleção especial que relata todas as informações que existia, que corria entre a universidade, a ESE e a Divisão de Segurança e Informação existente no MEC, um serviço criado pelo SNI da época. Na UFMG, na PUC, Minas, no CEFET, aqui, na Universidade Federal de Viçosa, na Universidade Federal de Ouro Preto e na Universidade Federal de Juiz de Fora, que a comissão de Juiz de Fora fez a pesquisa, e a gente sabe, relata também na nossa comissão a pesquisa feita lá em Juiz de Fora. Sabe, foi extremamente importante, especialmente quando eu lembro que boa parte da minha militância na luta contra a ditadura foi no movimento estudantil, onde eu vejo aqui amigas, companheiras de Ione, Elô, Marília, sabe, que estão vindo aqui, que lutamos, fomos combatentes, resistentes contra o arbítrio, a violência que ocorria. As universidades, vocês vão ver lá, eu não vou entrar nos detalhes do que ocorreu em cada universidade, mas foi relata especificamente como é que imperava a vigilância, o medo e a repressão em relação a estudantes, professores e servidores. A comissão que tratou, a subcomissão que tratou da cassação de representantes políticos e aposentadoria de servidores públicos, nós trabalhamos basicamente com publicações do Diário Oficial, que registrava esses atos oficiais, e também com Minas Gerais, em que eu, inclusive, não sabia, não lembrava disso, que aqui em Minas Gerais, logo no início, logo depois do golpe, criou uma comissão especial de investigação, que também fez uma repressão enorme aos servidores públicos, mas também aos trabalhadores contratados por empresas públicas, né? E entre as coisas que a gente identificou é que os chefes, subchefes, secretários, etc., era solicitado que vigiassem os seus servidores e informassem qualquer comportamento que caracterizasse a subversão. Com relação à censura aos espetáculos e aos meios de comunicação, é muito difícil você fazer o registro da ausência, porque a censura é exatamente isso, alguma coisa que estava ausente nos meios de comunicação porque foi censurado. Então, a forma que a gente teve de fazer isso foi fazer pesquisas em arquivos e colher depoimentos em oitivas e em uma audiência pública que realizamos. Nessa pesquisa em arquivo, a gente achou um documento que a gente não tinha conhecimento, que era uma informação, uma orientação, né, Vanessa, do ID4, dizendo quais eram os assuntos que estavam proibidos serem tratados na imprensa naquele período. E, na audiência, a gente levantou a forma de ação dos censores e a forma de que se produzia a censura e o impedimento da publicação. No caso dos espetáculos artísticos e culturais, como já existia uma censura montada e todo espetáculo precisava ser tratado, apresentado, inclusive apresentado para liberação, etc., a gente mostrou a legislação que regulava isso e
indicamos aqueles eventos violentos que ocorriam mesmo em espetáculos que tinham sido liberados pela censura, né? Então, lugares onde jogaram ácido, explodiram bombas, etc. Então, a gente relata esses, inclusive, a perseguição a Juscelino Kubitschek, né? Que, além de não poder circular um disco onde ele... algumas pessoas dizem que ele cantava, outras pessoas dizem que ele tinha uma carta, também foi proibido de entrar num programa que muitos de nós aqui lembram, que chamava Mineiros Frente a Frente, da TV Itacolomi, e aí o general não permitiu que o Juscelino participasse desse programa. E, com relação às crianças que não puderam conviver com seus familiares, nós identificamos, através da lista de mortos desaparecidos, através da comissão do CONED, aquelas pessoas que haviam falecido e que tinham filhos até a idade de 12 anos, que são crianças, né, do ponto de vista legal. E aí conseguimos, muitos a gente não conseguiu identificar, porque os endereços estavam antigos, etc., mas muitos nós conseguimos identificar e fizemos oitivas, e colhemos depoimentos desses hoje adultos, né, mas que na época tinham até 12 anos, relatando como é que foi, sabe, a perda do pai, a perda da mãe, ou a perda da liberdade, sabe, né, e alguns, inclusive, das mulheres que foram ameaçadas de tortura de seus filhos, nós conseguimos, inclusive, algumas delas escutar em oitivas. É triste, terrível. Muitas dessas pessoas que morreram e que tinham filhos, eu conhecia, eram amigos meus ou conhecidos, né? E é terrível isso ter acontecido. Mas, enfim, é a história de que precisamos contar, precisamos saber, precisamos responsabilizar para que isso nunca mais aconteça. Muito obrigada. Essa foi a Maria Séries Spínola Castro, membro da Coveng. Em seguida, agora, teremos a exposição do Jurandir Persichini, também membro da Coveng. Bom dia a todos. Nós somos encarregados, há 4 anos e meio atrás, desde 2013, a fazer parte dessa comissão. E nós estamos aqui principalmente em virtude da nossa decisão política e de organização, quando éramos metalúrgicos em Ipatinga, já iniciando o curso de metalurgia naquela cidade onde éramos operários, viemos por uma missão política para denunciar aquele terrível massacre que nós fomos sobreviventes em 63. E, desde aquela época até hoje, nós estamos atrás dos autores para punir. E, até hoje, nós ainda não encontramos tanto êxito. Mas nós estamos aqui para desenvolver para vocês o relato sobre a repressão aos trabalhadores e sindicatos urbanos de Minas Gerais. Nesse capítulo, nós desenvolvemos 3 subitens. Esse massacre de Ipatinga, a saga dos mineiros da Morro Velho, em Nova Lima, Raposas e Riacima, contra a exploração, a opressão e o terror, e a guerra suja do regime ditatorial contra os trabalhadores. Esse trabalho realizado visa apurar as graves violações aos direitos dos trabalhadores e do movimento sindical urbano, bem como os atos repressivos
e as políticas que afetaram seus interesses e conquistas, desde 1946 a 1988, especialmente durante o regime militar implantado pelo golpe de 64. Na questão da Amor Velho, que aborda os fatos ocorridos de 46 a 64 e compreende as circunstâncias históricas e sociais do país, nós pesquisamos vários organismos, vários órgãos, tanto em Nova Lima, como o Sindicato dos Trabalhadores da Indústria de Extração do Ouro e Metais Preciosos de Nova Lima, Raposos e Riacima, muitas notas aqui da Assembleia Legislativa, e através do livro Morro Velho, a Extração do Homem, feito por Ione Grossi, e também do livro feito pelo advogado dos trabalhadores à época, o professor Tarcísio Delgado, Dr. Tarcísio Delgado, que defendeu durante 4 anos os inicialmente 364 operários indicados, depois processados 164, e 4 anos depois, quando foi dada a sentença, a metade já tinha morrido com a terrível arsenicose e silicose, que era a doença contraída dentro da Morro Velho. Nós tivemos um trabalho com o Centro de Memória de Nova Lima, os processos judiciais aqui na Justiça, na Assembleia Legislativa, teses acadêmicas e artigos de jornais e testemunhos na época. Nós fazemos aqui também uma homenagem, dentre as pessoas que nos deram depoimentos, são vários depoimentos, mas, especificamente, dentro desse contexto de Nova Lima, nós fazemos aqui uma homenagem à professora Magda Campbell, que faleceu recentemente, e o sindicalista João da Paz Rocha, que é o João Fubá, lá de Raposos, e foi presidente. O massacre de Ipatinga, como eu disse, nós temos vários elementos que nos levam que nos levaram a pesquisar, mas eu faço aqui uma referência à nossa equipe de trabalho, que dentro da nossa concepção de participante, de militante, de organização, mas a gente não pode deixar de anunciar e referenciar o trabalho hercúleo. Ele não gosta de que seja muito mencionado, mas eu gostaria de pedir uma salva de palma para o Ronald Rocha. Foi ele que nos ajudou muito e chefiou a equipe comandada pelos bolsistas, voluntários, e, em nome dele, né, eu agradeço a todos os companheiros, ao Luiz, ao Marçal, ao Carlos e a todos aqueles que nos ajudaram. Eu faço aqui também uma referência aos companheiros que nos acompanharam desde os anos de 64, 63 até hoje. O Francisco Neres, que está aí. João Batista dos Mares Guia, que acompanhou muito, foi meu colega de faculdade e tem um trabalho também muito grande sobre o massacre de Ipatinga. O Itamar de Oliveira, que foi meu colega da faculdade. O Carlos Lindenberg, que foi meu colega de sala e foi uma das pessoas que me ajudou muito lá no DOFS, levando não só informações, mas me levou comida, né, o Carlos Lindenberg. Né? Ao Carlos Magno. A Flávia Pires. E eu quero fazer aqui uma referência também à doutora Valdênia,
que é do Conselho do Condel, era da OAB, e tem acompanhado muito o nosso desenvolvimento, o que, que a gente procura desenvolver nessa nossa trajetória, que a gente começou muito cedo, distribuindo o jornalzinho Novos Rumos em Raposos, ainda com 10, 11 anos, né, estudando em Nova Lima, indo naquele bondinho, e participando junto com os operários da Amor Velho, participando e acompanhando, e a gente faz uma referência a tantos, né, que foram punidos naquela época, que foram citados, e hoje só um sobrevivente daqueles operários que foram levados à corte lá em Juiz de Fora, que é o senhor Stanislau, que está com 96 anos, não pôde dar depoimento, que ele já está um pouco sem a consciência tranquila, assim, muito ágil, mas em homenagem aos trabalhadores da Morro Velho, a gente deixa também a nossa homenagem. E dentro do último trabalho nosso, o último item, né, que é a guerra suja do regime ditatorial, nós temos os casos de violações dos direitos fundamentais dos trabalhadores e a repressão sofrida pelas organizações e instituições durante o período da ditadura. Nós fazemos uma referência, o coordenador Robson já citou, né, o legado que nós vamos deixar, porque essa comissão da verdade, Minas Gerais, ela é dinâmica. O prazo dela teria terminado em setembro, mas o governador Pimentel ele estendeu até fevereiro. Mas esse trabalho, assim como a professora Séries disse, que vários outros organismos, assim como a Câmara Municipal, a UFMG e várias cidades de Minas Gerais, mas eu cito primordialmente a COVET, que é a Comissão da Verdade dos trabalhadores urbanos e das entidades sindicais, né, são todos os representantes. Eu cito também aqui a grande colaboração do senhor Oraldo e do Carlinhos Calazans, que sempre tem nos ajudado bastante, né? E nós levantamos aqui, para não citar muito, que isso vai estar no nosso relatório, mas a parte desse relatório estará disponível pela internet. Não coube nesse relatório, mas nós deveremos fazer com que isso seja levado como informação. Nós levantamos 3.500 nomes de trabalhadores urbanos que sofreram repressões, e a eles, né, cabe agora a entidade, a COVET, cabe agora a levantar, inclusive, os autores dessas repressões e punir devidamente a quem fez essa atrocidade. Então, nós terminamos aqui, nós somos o último da comissão, espero que não seja o derradeiro, mas vamos em frente e fazer com que outros exemplos sejam feitos para que esse golpe de 64 e tudo o que aconteceu até hoje não seja repetido para todo sempre. Obrigado. Muito bem, agradecemos aqui as palavras do senhor Jurandir Persichini. Eu quero devolver a palavra para o Robson, que falou como coordenador da comissão, e também ele coordenou o subgrupo, né, a subcomissão que tratou as questões agropecuárias. Deixa eu, antes, fazer uma questão de ordem. Presidente, nós retomamos agora a votação lá no plenário, e eu tenho que descer, pelo fato de ser líder de governo, senão a gente não consegue conduzir. Mas, de qualquer maneira, eu acho importante, como eu já falei com o Robson, porque tem algumas recomendações para a Assembleia. Nós debruçarmos depois dessa reunião, e acredito, e falo como líder de governo, que a Assembleia vai acatar todas essas recomendações,
e, ao mesmo tempo, algumas envolvem instrumentos legais. Eu acho que os três parlamentares que estão aqui se dispõem a assinar esses instrumentos de projetos para serem encaminhados. E, ao mesmo tempo, a gente vai tentar, com a estrutura de comunicação da Assembleia, para divulgar aquele vídeo. E, quem sabe, a gente fazer uma série agora de entrevistas, em dezembro, logo depois do encerramento, com vários membros de debate da Comissão da Verdade, sobre diferentes focos e aspectos do relatório. E aí eu pediria ao presidente da comissão que já fizesse esse acerto com a TV Assembleia, e, além de representantes da comissão, de acordo com o tema, nós também trazermos representantes da sociedade civil, vítimas ou de movimentos sociais e populares. Fazer uma série de debates, porque eu acho que seria uma forma da gente documentar. E, ao mesmo tempo, a gente encaminhar depois um requerimento para que houvesse a reprodução desses debates na TV Minas, que eu acho que amplia a divulgação, porque eu acho que a gente tem que tornar público, né, essas coisas todas. Eu acho que... então, nesse sentido, eu vou lá ao plenário e volto, mas, caso aconteça de eu não conseguir voltar, eu já queria tomar esses encaminhamentos aqui para a gente, enquanto Comissão de Direitos Humanos, que eu também sou titular na comissão, nós encaminharmos. Tá, obrigado. Muito bem, agora sim, com a palavra o senhor Robson Sávio Reis Souza. Bom, eu irei apresentar rapidamente, então, os trabalhos da Subcomissão dos Camponeses. Inclusive, nós recebemos aqui hoje pela manhã esse panfleto da Liga dos Camponeses Pobres do Norte de Minas Gerais, do Sul da Bahia, e é importante dizer que nós estivemos lá, numa audiência pública, tanto em Montes Claros quanto em Verdelândia, ouvindo os trabalhadores. No panfleto, inclusive, isso está registrado, e mais informações sobre esse caso está no nosso relatório final, que todos poderão pegar ainda hoje. Então, nós queremos cumprimentar esse grupo lá do Norte de Minas que está aqui presente. Quero agradecer os membros da minha equipe, vários estão aqui presentes, a Marina, a Fernanda, a Maria Aparecida Rodrigues Miranda, a Caroline, a Monique, a Thelma, foram pessoas fundamentais para esse trabalho. Vocês sabem que nós temos poucas informações ainda sobre a extensão da tortura no interior de Minas Gerais. Afinal de contas, nós somos um estado com 853 municípios. Conseguimos avançar um pouco, mas nós sabemos certamente que ainda muito a ser pesquisado. Inclusive, no nosso relatório específico sobre os camponeses, uma série de questões são apontadas para um aprofundamento. Para que eu seja um pouco mais sintético disso daqui, eu vou fazer um breve resumo do que se trata esse nosso relatório. Então, como eu disse inicialmente, a Coveng ela buscou identificar o envolvimento do Estado nas violações de direitos humanos, o que envolve mortes, torturas, prisões e perseguições políticas, seja por omissão ou atuação direta, isolada ou em parceria com agentes privados, dos responsáveis pelo cumprimento da lei, polícia civil, militar ou federal, ou no exercício da função pública vinculada aos poderes executivo, legislativo e judiciário. Para fins da Coveng, pretendeu-se também a investigação do envolvimento direto dos agentes privados, isso é, todo aquele que não exerce função pública ou não possui vínculo de natureza empregatícia com alguma instituição pertencente ao Estado. A caracterização desse envolvimento em violações de direitos humanos ocorre quando o agente privado instiga ou um ou mais agentes públicos a praticarem tais violações, ou as perpetra com aquiescência ou apoio à omissão e à conivência do poder público. Nessa categoria de agentes privados estão incluídos os grandes proprietários de terras, fazendeiros, grileiros e empresas rurais aqui de Minas Gerais. E agentes de segurança privada associada a agentes de segurança pública, guardas, jagunços e pistoleiros, muitos deles acobertados por policiais do Estado. Faz-se necessário destacar a reiterada conivência do Estado em relação também a fraudes cartoriais e outras nuances de esquemas de grilagem de terras devolutas no Estado de Minas Gerais. A Fundação Rural Minas, por exemplo,
atuou pela legitimação de terras griladas em detrimento dos poceiros. No âmbito local, policiais apoiavam fazendeiros ou grileiros com atos ilegais e arbitrários de violência e intimidação contra poceiros e seus apoiadores para coagi-los ao abandono de suas terras. Geralmente, essas ações englobavam a destruição de cercas, casas e plantações, ameaças de execução sumária, espancamentos e detenções. Isso se agravava em situações de atuação conjunta com pistoleiros ou jagunços para expulsar violentamente os camponeses, o que ocorria, por vezes, sem mandatos judiciais. Nesse período, verifica-se ainda a omissão e a conivência policial com as violações de direitos humanos ao não se registrar boletins de ocorrência ou não levar adiante as necessárias investigações de denúncias feitas por camponeses e sindicatos do campo. Como foi exemplificado no relatório, constituía-se como prática comum o emprego de agentes privados para execução de ataques e atos recorrentes de intimidação contra comunidades de poceiros em processos de grilagem, o que se intensificava quando havia o fortalecimento da mobilização camponesa por meio dos sindicatos e de outras associações que esses camponeses tinham para lhes representar. No nosso relatório, evidenciam-se a utilização do aparato estatal nos âmbitos federal, estadual e municipal, com a prática de crimes contra camponeses e seus apoiadores, além da simetria de poder entre as vítimas e seus perpetradores. A nossa comissão trabalhou em três eixos distintos, e no relatório vocês poderão acompanhar o desenvolvimento dessas três temáticas. A relação da ditadura com os conflitos agrários, a perseguição política a camponeses e sindicatos e o assassinato de trabalhadores e seus apoiadores. O cruzamento de fontes bibliográfica, documental e oral e a vasta documentação de pesquisa que nós tivemos mostra a relação umbilical entre as forças da ditadura e esses outros agentes públicos e privados no interior do Estado. De forma inédita, o relatório buscou sistematizar os casos de violação, especialmente as mortes no Estado de Minas Gerais, durante o período militar. Foram pesquisados vários artigos em loco, como artigos da CPT, dos CDEFs, arquivos inéditos como o da COSEG, entre outros. Em Minas Gerais, entre 63 e 64, no governo Goulart, os sindicatos rurais começaram a proliferar em três federações, que foram criadas: a Federação de Trabalhadores na Lavoura, a Federação de Produtores Autônomos e a Federação de Trabalhadores na Produção Extrativa. Em 31 de março de 64, existiam cerca de 1.200 sindicatos rurais em todo o Estado, sendo que 105 estariam em Minas Gerais. A consolidação do movimento de trabalhadores rurais nesse período se estendeu em muitos conflitos, disputas e violências praticadas tanto por agentes do Estado quanto por milícias contratadas por fazendeiros, de modo que, em Minas Gerais, antes do golpe de 64, movimentos em Três Marias, Pinhuí, Cachoeirinha, atualmente Verdelândia, e Governador Valadares, são exemplos emblemáticos da violência no campo. Nos primeiros anos da ditadura, as três federações formadas por camponeses existentes em Minas foram fechadas. Com pretexto de caçar comunistas, fazendeiros usaram desenfreadamente as milícias formadas por jagunços e policiais para expulsar massivamente poceiros em várias regiões de Minas Gerais. Isso aconteceu, por exemplo, em nosso estado, nas regiões Norte, Vale do Rio Doce e Noroeste, não apenas no início do regime. Outras ações que envolvem, por exemplo, o Ministério do Trabalho, que envolve a Rural Minas, projetos de grande porte, como projetos de irrigação, projetos de reflorestamento, projetos de mineração, estão detalhados no nosso relatório e nós convidamos vocês a conhecerem um pouco dessa história também no interior do nosso Estado. Muito obrigado.
Muito bem, quero passar a palavra agora para o senhor Emílio Peluso Néder, professor de Direito, coordenador do Centro de Estudos sobre Justiça de Transição da Universidade Federal de Minas Gerais. Bom dia a todos. Eu vou, muito rapidamente, cumprimentando aqui a mesa, os deputados aqui presentes e os comissionados, eu vou só falar muito, de uma forma breve, sobre o que significou o trabalho do centro junto à Comissão da Verdade de Minas Gerais. O Centro de Estudos sobre Justiça e Transição, da UFMG, ele é um projeto de pesquisa e extensão, que existe desde o ano de 2013, desde quando nós fomos contactados pela primeira vez pela Coveng, para que a gente pudesse, de alguma forma, auxiliar no trabalho da comissão. E nós tínhamos o trabalho de procurar selecionar pesquisadores de graduação e pós-graduação que pudessem, de alguma forma, auxiliar as subcomissões. Então, pesquisadores voluntários, pesquisadores bolsistas, num vínculo que foi mantido, num convênio que foi mantido com a Comissão da Verdade, atuaram diretamente em todos os trabalhos destas subcomissões. Isso é muito importante, porque isso mostra, na verdade, uma faceta fundamental do trabalho da universidade na sociedade brasileira. Um trabalho que, inclusive, é constitucionalmente fundamentado, que é um trabalho de união entre pesquisa, ensino e extensão. Nessas atividades de extensão, o que a gente pode perceber é que há uma comunicação clara entre aquilo que é pesquisado, aquilo que é discutido em grupos de estudo, aquilo que é debatido numa atividade que é coordenada, às vezes, academicamente, e aquilo que é feito pelo trabalho de investigação da Comissão da Verdade. E aí a gente conseguiu ter, envolvendo um grupo que ultrapassa seguramente aí 30 pesquisadores, eu não diria nem alunos de graduação e pós-graduação, mas sim pesquisadores formados, então, por conta dessa atividade, que puderam produzir artigos, que puderam produzir uma cartilha, inclusive, sobre justiça de transição aqui, conjuntamente com a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, em 2014, que participaram em capítulos escritos em livros, que fizeram monografias de final de curso, que fizeram, inclusive, uma trajetória que pudesse levá-los à pós-graduação. Alguns dos alunos tiveram uma formação de graduação que depois se transmitiu à pós-graduação, até porque o centro é parte do nosso programa de pós-graduação em Direito aqui da UFMG. E isso mostra que o trabalho de memória, que o trabalho de verdade, ele é um trabalho transgeracional. Ele é um trabalho que precisa ser feito a todo tempo e as universidades têm que estar envolvidas diretamente nisso. É por isso que eu fico... que, para mim, parece muito claro que esse recorrente e constante ataque às universidades públicas, ele tem, sim, uma finalidade específica. Depois da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, da Universidade Federal de Santa Catarina, da Universidade Federal do Paraná, a Universidade Federal de Minas Gerais entra justamente nesse foco. Num foco em que o problema não é só discutir a legitimidade, é claro que esse é um problema central das chamadas conduções coercitivas. O instrumento de exceção, que é previsto num texto elaborado ainda na ditadura de Vargas, vem a ser utilizado hoje recorrentemente pela Polícia Federal, sem que a Constituição de 1988 possa ter recepcionado isso, sem que haja fundamento explícito na própria lei para a chamada condução coercitiva. A bem da verdade, só uma interpretação assim, muito benevolente poderia encontrar uma possibilidade de condução coercitiva no curso de um interrogatório feito no processo penal, mas não em investigações criminais. Então, as condições coercitivas elas não são só arbitrárias, elas são inconstitucionais e são ilegais. E a utilização desses instrumentos de exceção, ela visa justamente não entender, não querer compreender qual é o papel das universidades em temas que são temas centrais para se pensar a cidadania brasileira. A Universidade Federal de Minas Gerais foi extremamente corajosa em realizar este ano uma importante exposição, que foi a exposição Desconstrução do Esquecimento, com o título bastante sugestivo de Golpe, Anistia e Justiça de Transição. E é por isso que nós devemos lutar para se opor a esses instrumentos de exceção e lutar para que a gente possa ter
resguardada sempre a possibilidade de que as universidades continuem atuando de forma autônoma perante a sociedade civil. Eu não falo, não tenho mandato para falar em nome da Universidade Federal de Minas Gerais, mas como integrante, como professor adjunto da Universidade Federal de Minas Gerais, eu posso repetir uma frase que está numa declaração do nosso Conselho Universitário. A Universidade Federal de Minas Gerais está pronta. Ela está pronta para prestar contas, como ela sempre esteve, né? E ela está pronta também para continuar a desempenhar suas atividades com a altivez que lhe cabe. E aí só uma questão que eu acho que é fundamental pensar, não é? As instituições brasileiras definitivamente não passaram por um elemento fundamental da justiça de transição, que são as chamadas reformas institucionais, não é? As polícias não passaram por isso e o judiciário não passou por isso. Basta que a gente pare para pensar no seguinte: enquanto o Ministério Público Federal tenta, já pela no número aí de 30 ações penais, responsabilizar agentes da ditadura, nós já estamos aí com mais de 30 ações penais ajuizadas, denúncias feitas, o judiciário brasileiro se mantém renitente em rejeitar essas ações penais, não é? Na contramão de países como Chile, Argentina e Uruguai, o Brasil tenta manter um tipo de política através da atuação do próprio Poder Judiciário, refratário ao entendimento devido, ao entendimento exigido pela normativa internacional dos direitos humanos, sobre o que deve significar uma anistia. É óbvio que um judiciário, então, que toma decisões como essa, que rejeita ações como essas ações, é o mesmo judiciário que vai permitir o uso abusivo dessas chamadas conduções coercitivas. Não é? Eu só tenho aqui, então, que render homenagem ao trabalho da Comissão Estadual da Verdade, é um trabalho que eu pude acompanhar de perto, não é? É um trabalho que foi extremamente importante para nós dentro do próprio centro e que é fundamental, obviamente, para toda a sociedade mineira e brasileira. Mais uma vez, parabéns. Então. Obrigado, doutor Emílio. Rui Barbosa já dizia, né, doutor Emílio, que a pior ditadura é a ditadura do judiciário, né? Então, não é novo essa fala do comportamento, às vezes, dos membros desse poder. E há ineditismo no momento que nós estamos vivendo. Não sei se o senhor sabe, mas hoje nós estamos tendo juízes que estão recorrendo à instância superior das suas próprias sentenças. Olha que absurdo que nós chegamos. O juiz emite uma sentença, a parte recorre, e o próprio juiz passa a ser parte da ação, ele também recorrendo da decisão em segunda instância. Então, quer dizer, olha a que ponto nós chegamos, né? Então, depois, se o senhor quiser saber mais sobre isso, como professor, acho que pode compor um campo de pesquisa interessante, nesse momento nós estamos vivendo, no Fórum São João del Rei, na minha cidade. Quero passar a palavra para a deputada Marília Campos, para fazer aqui as suas saudações, e depois, mais tarde... Ok, então nós temos aqui algumas inscrições do público, né? Encerrada essa fase da fala das mesas, nós vamos passar para a fala aqui dos membros do plenário. Queria pedir aos colegas, como nós temos vários inscritos, que possam estar sintetizando as falas ou perguntas, caso sejam perguntas, aos convidados aqui da nossa mesa, para depois as considerações finais. Então, inscrito aqui, o senhor Sebastião Neto. Sebastião Neto, pode usar o microfone aqui no meio. E depois, o Felipe Silva. Bom, sou obrigado a ficar de costas para alguém. Você escreveu, não? Marilinha, tudo bem? Está bonita ainda, hein? Bom, minha colega da CUT. Bom, eu sou Sebastião Neto, eu fiz a relatoria do GT dos Trabalhadores da Comissão Nacional da Verdade. Claro que é uma equipe, mas eu fiz a secretaria, coordenada pela doutora Rosa Cardoso. Eu já estive antes aqui e fizemos questão de estar presente pelo seguinte. Particularmente, o que o Perseguini falou, eu trabalho aqui dos companheiros sobre os trabalhadores urbanos, que citou o Ronald. Perseguini, presta atenção, estou falando de você.
Estou te elogiando aqui, rapaz. Se liga aí. A peãozada é assim mesmo, não tem jeito não. O cara nasce peão, morre peão, viu? Então é o seguinte, nós, amanhã é uma data crucial em São Paulo, porque a companhia Volkswagen, que é a primeira empresa no Brasil a ser processada por graves violações de direitos humanos, vai fazer uma festa dentro da empresa e tentou que os trabalhadores vitimados participarem. Inclusive, ela vai anunciar doação à entidade de direitos humanos. Nós achamos que isso é uma campanha publicitária da Volkswagen, nós estamos acompanhando isso passo a passo aqui na Alemanha. Se vocês quiserem pesquisar na TV, na internet, tem um filme chamado Cúmplices, que é um filme da TV pública alemã. E eu tenho aqui umas filipetas. Dá um toque. Eu tenho aqui umas filipetas sobre vários filmes feitos sobre a situação da Volkswagen, mas a Volkswagen é a primeira empresa. Prestei muita atenção no que o Pesseguini falou, porque, por exemplo, Nova Lima, né, que nós tentamos estudar também lá, depois percebemos que vocês fariam um estudo muito mais abrangente. Talvez você tenha conhecimento de um documento do final de 1936, talvez vocês conheçam, que nós descobrimos aqui no Ministério do Trabalho, em que a Nova Lima, eu sei que é fora do período de 1946, em que a companhia, a São João del Rei Mining, o presidente da companhia, um inglês, manda uma carta ao Segadas Viana, que era o ministro do Trabalho do... Moça, você está entrando no seu ouvido, no meu ouvido toda hora a sua voz aqui. Que do ministro do Trabalho, Segadas Viana, pedindo o quê? Que seja autorizada a empresa a demitir a diretoria, porque isso é 30, final de 36 e segue em 37. É onde começa a história toda. Parte desse pessoal vai passar para 49, vai ficar parte dos 51. Vocês conhecem a história mais que eu. Alguns nomes reaparecem. Pedindo ao Ministério do Trabalho autorização para demitir a diretoria, porque em 35 ela tinha apoiado a Ação Nacional Libertadora do Prestes, o que era um ato legal. O despacho do Segadas Viana, que é o ministro do Trabalho do Getúlio, ainda antes do Estado Novo, diz o quê? Manda um ofício ao Filinto Miller, dizendo que estarão sendo vigiados a partir desse momento. Por que eu estou falando isso aqui, contando esse caso, que é emblemático? Está onde esse material? Está no Arquivo Nacional, na parte que, em 92, foi do Arquivo do Ministério do Trabalho para o Arquivo Nacional. Então, isso é só um caso para mostrar como que o Estado acha que pode interferir na entidade trabalhadora a serviço da empresa diretamente. Bom, esse cartaz aqui, que não é um cartaz de patrocínio, não é um cartaz, vocês vão ver muitas empresas aqui, vão achar, eles têm patrocínio de muita gente. Não, não é isso. Não é? Isso aqui é um cartaz, o pé da página do cartaz diz o quê? As empresas citadas fazem parte do conjunto de corporações cúmplices da ditadura, segundo apurado em 64, a conquista do Estado, do René Dreyfus, ou do relatório da Comissão Nacional da Verdade. A primeira empresa processada é a Volkswagen. O Jair Cristo, que está pedindo muita informação, se falou com vocês, sobre a Fiat. Nós estamos com a Fiat na mira aqui também. Não é? Porque há casos concretos, inclusive uma categoria que os companheiros argentinos estão trabalhando Sebastião, muito. Sebastião, preciso que o senhor conclua. Você é mais curto, tá. Você está estudando muito a justiça de transição, que é qual o benefício econômico que a empresa tem por cometer graves violações. Aumenta o crime dela se ela tem benefício econômico ao fazer graves violações. Por último, eu quero dizer que há um documento assinado por 10 centrais sindicais do Brasil, as existentes do Brasil, todas, as reconhecidas ou não, que são as recomendações dos trabalhadores. Aqui nós pedimos o quê? Punição igual aos empresários, igual a que a Comissão Nacional da Verdade recomendou aos militares, que ela não teve coragem de assumir essa bandeira, a Comissão Nacional da Verdade, de punir o empresário. E nós estamos processando a Volkswagen. O processo está aberto no Ministério Público Federal de São Paulo, procurador doutor Pedro Machado.
ainda existe uma continuidade da Comissão Nacional da Verdade, que é o GT da Comissão da Verdade no Ministério do Trabalho, que está interrompido. Temos alguns problemas com o governo Temer no encaminhamento desse processo, mas esperamos conseguir terminar esse trabalho e estamos à disposição. E amanhã eu vou estar com o pessoal da Comissão dos Trabalhadores para trabalhar junto. Eu agradeço. Obrigado. Ok, agora o senhor Felipe Silva e depois Enilce Maria Soares. Bom dia a todos, bom dia, senhor deputado, bom dia, senhora deputada, demais conselheiros e professor Emílio. Meu nome é Felipe, sou mestrando em Direito na UFMG, na linha de Justiça e Transição, coordenado pelo professor Emílio e pelo professor Marcelo Catone. E também estou aqui representando o mandato do vereador Pedro Patrus, e em nome dele gostaria de parabenizar também todo o trabalho que foi feito pela comissão, todo o trabalho desenvolvido nessa área, sobretudo nesse momento muito importante que a gente vive no país. E, em nome do vereador, fazer um convite à comissão de apresentar uma audiência pública lá na Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Vereadores, para que esse tema também possa ser debatido lá, e, sobretudo, no momento difícil que a gente enfrenta lá. Então, acho que fica esse convite e parabéns a todos envolvidos. Obrigado. Muito obrigado. Agora a senhora Enilce Maria Soares e depois o Francisco Eduardo Pinto. De governador Valadares, eu acho que tem uma questão, deve ter sido analisada pela comissão, é sobre o coronel Pedro Ferreira da Silva. Valadares, o golpe começou antes, quando foi à casa do Chicão, que era um líder comunitário, e eu, por acaso, na rua que eu morava, o jornal Combate do Carlos Olavo. Eu queria saber o seguinte, tem alguns nomes, e aí eu acho que a gente tem que começar com essa campanha, mas tem uma outra, tirar o nome do Mineirão de Estádio Magalhães Pinto. Essa é uma questão fundamental para os mineiros. Essa é uma questão fundamental, porque foi esse cara, e eu lembro muito bem, que quando eu era pequena, eu chegava... Estava essa confusão em relação ao Chicão. Eu estava no segundo ano primário, ou terceiro, eu não lembro. Aí o Magalhães foi em Valadares, e eu lembro aquele homem careca lá. Não lembro, não esqueço nunca da minha vida. Indo lá, incitar a invasão, ou a tomada ou a campanha contra esses lideranças. Então, essa é uma questão que nós temos que tomar mesmo. Outra coisa, quando eu estudei na Escola de Educação Física, eu tinha os coronéis, inclusive o que torturou Loreta, Elos Pires de Carvalho. Este cara é um nome que nunca deve ser escrito. Aliás, é preciso levantar o período em que a Escola de Educação Física funcionou ali na Avenida Amazonas, o nome de todos os professores, porque ali, naquele momento, Elos, era o Pedro de Víncula Viado, tinha o Reginaldo, são todos, porque a minha turma de educação física encontra, e ele, alguns que estão vivos ainda vão. Esses foram torturadores. E eu lembro que a gente era obrigado a usar uniforme, para vocês terem ideia. Eu um dia fui punida, porque eu não consegui botar uniforme para ir no dia de eu cantar o hino nacional. Eu fui punida por isso. É preciso fazer... Essa é uma questão que a universidade precisa levantar e punir. Agora, para mim, o mais importante, tirar o nome do Magalhães Pinto do Mineirão. Essa, para mim, é a nossa luta maior. Obrigado, senhora Enilce. Agora, sim, o Francisco Eduardo Pinto e, em sequência, o Ricardo Rodrigues. Bom dia a todos. Eu queria parabenizar os trabalhos da Comissão da Verdade de Minas Gerais. E tenho uma questão para o professor Robson Sávio, mas é para toda a comissão. Eu sou originário de uma cidade pequena, quando criança tinha seus 3 mil habitantes, hoje tem 8 mil, Resende Costa, região de São João del Rei. Hoje eu sou funcionário do Banco do Brasil, mas também pesquisador do Núcleo de Referência Agrária da Universidade Federal Fluminense, onde eu desenvolvi uma tese de doutorado sobre a questão agrária em Minas Gerais na colônia, o que vem ter relação direta com o que o professor Robson Sávio falou sobre a questão
agrária e camponesa no período ditatorial. Só que a questão que eu coloco para o professor é a seguinte, e para a Comissão da Verdade. Por quê? O que a Comissão da Verdade, nas suas pesquisas, nas suas andanças, levantou de interessante para o nosso conhecimento sobre o que eu chamaria de esquecimento ou... não me foge a palavra, como que as atitudes ditatoriais, arbitrárias e a tortura, de alguma forma, não chegava ao conhecimento de nós que morávamos nas pequenas cidades do interior. Digo isso porque, curiosamente, coincidentemente, uma coincidência muito triste, eu nasci no dia 13 de dezembro de 1968, na hora exata que o ministro Gama e Silva estava noticiando em rede nacional de rádio e televisão o AI-5. E eu vi, depois, só tive consciência dessas arbitrariedades quando já estava no final da adolescência e escuto ainda hoje de pessoas da minha cidade que no período da ditadura militar, sobretudo até 1980, não se sabia praticamente nada do que estava acontecendo no país, nos grandes centros. Isso é uma questão que sempre me deixou... com essa pergunta, com essa dúvida e com essa curiosidade. Não se chegava lá. Nós, meninos, lembrei a colega que falou anteriormente, só sabíamos da ditadura militar porque éramos obrigados a marchar no dia 7 de setembro. É essa a questão. Obrigado. Muito bem, obrigado. Agora o Ricardo Rodrigues e depois o Nilo Ibrahim. Bom dia a todos. Gostaria de parabenizar esse importante documento que vem a público hoje. Eu sou jornalista e, durante um bom período, eu cobri a área de política, cobri uma série de iniciativas da Comissão da Verdade nesses últimos 4 anos. E eu gostaria de deixar... Eu estive lá na aldeia Pataxó, em Carmésia, estive em Resplendor, na aldeia Krenak. Em Krenak, eu vi um relato de uma senhora com mais de 100 anos, dizendo que passou 8 anos na prisão. A prisão está derrubada, destruída, às margens do Rio Doce. Ela passou 8 anos na prisão porque bebeu um copo de cachaça. E foi o tal do Capitão Pinheiro que impôs a ela essa pena. Bom, é o seguinte, a gente tem uma dificuldade muito grande de saber das coisas nesse país, né? Tudo é velado, e quando transparece alguma coisa, as informações às vezes são truncadas e tudo mais. Eu gostaria de deixar aqui o seguinte, qual que vai ser o nosso desafio, de todos nós aqui, que temos compromisso com a democracia, com uma vida em liberdade, com igualdade de oportunidades, como é que nós vamos fazer para que os jovens tomem conhecimento disso aqui? Ó. Eu, quando houve o golpe de 64, eu tinha 6 anos de idade. A escola em que eu estudava, eu tinha entrado no primeiro ano, era 2 quarteirões e meio da minha casa, e meu pai tinha que me levar na escola, porque estava aquele pavor todo. Na cidade, prenderam trabalhadores, gente ligada ao partidão. Até os mendigos foram tirados da rua à época do golpe e, mais adiante, com o recrudescimento. Então, eu quero saber o seguinte, como é que nós vamos fazer? Junta a gente e sai falando. Como a gente vai dar visibilidade a isso aqui? Sabe? Porque a mídia não quer. Eu fiz em torno de 7 ou 8 matérias sobre a Comissão da Verdade. Estive em Ipatinga, na audiência pública que houve lá, e eu era o único jornalista de Belo Horizonte que estava presente. No dia seguinte, o jornal em que eu trabalhava à época circulou com a matéria na capa e tudo, só que lá em Ipatinga não circulou um exemplar sequer desse jornal. Então... essa é a questão. Como é que nós vamos levar isso para a juventude? Para nós, que já temos 50, 60, já passamos de 60, como é o meu caso, como é que nós vamos fazer para contar essa história em miúdos para a meninada, para quem está começando a vida agora? Nós tivemos, no mesmo dia da invasão da UFMG,
nós tivemos a Estácio de Sá demitindo 2 mil professores. Ninguém disse nada, a imprensa não falou, ninguém da Receita Federal, ninguém do Ministério do Trabalho. Quer dizer, só 2, 3 dias depois a gente viu, percebeu alguma reação. Então, nós estamos perdendo essa guerra, eu acho. Tá? E o desafio hoje, então, é de comunicar isso, sabe? De tirar essa lavagem cerebral que fizeram com todos nós. É, hoje está todo mundo dentro da rede aqui, ó, dentro da rede, né? Igual sardinha, não sai da rede. Então, está vendo o que o mercado, o poder quer que eles vejam. Então, é preciso criar canais, criar alternativas para que a história do Brasil seja definitivamente passada a limpo e que nunca mais isso se reflita na nossa sociedade. Muito obrigado. Obrigado, Ricardo. Agora sim, o Nilo Ibrahim e, em seguida, o Paulo de Almeida Amaral. Bom dia, membros da comissão. Bom dia a todos os companheiros aqui presentes. Em nome da Liga dos Camponeses Pobres do Norte de Minas e da Liga dos Camponeses Pobres do Brasil também, o primeiro registro que eu queria fazer era uma saudação ao nosso presidente de honra, que é o companheiro Alípio Cristiano de Freitas, o pai de Alípio, que nesse ano completou 88 anos, em fevereiro. E logo depois ele veio a falecer em junho, porque saudando o nosso presidente de honra, o padre Alípio, nós seguramos a bandeira das ligas camponesas, do qual o padre Alípio foi um organizador muito importante, a resistência armada, porque o padre Alípio participou das organizações armadas das ligas camponesas, a resistência na prisão, quando ele lança o livro Resistir é Preciso, conclamando todos os presos políticos a enfrentar os torturadores, e o seguimento no seu caminho de luta contra toda essa ditadura que continua hoje aqui no nosso país. Então, nós saudamos o companheiro Alípio de Freitas, que é o nosso presidente de honra, o companheiro nosso, que é o presidente da ABRAPO, é o companheiro doutor Paulo Amaral, também preso político, que seguem conosco combatendo esse estado do latifúndio, da grande burguesia e do imperialismo. Né? Saudamos todos os mortos, e esse trabalho que o Robson colocou, e a companheira também colocou, sobre o norte de Minas, toda a região abaixo de Montes Claros, naquela região do Vale de Jequitinhonha, é tudo terra grilada, é tudo terra roubada, e está na mão do latifúndio. E nós não poderíamos deixar um momento como esse de saudar os que combateram, saudar os que violaram aquele estado de exceção do regime militar, que combateram, que estão aqui presentes, porque nós denunciar os crimes dos algozes não significa que nós vamos também diminuir o papel daquele combate. Foi extremamente importante para o povo brasileiro. E nós não podíamos deixar de denunciar, porque nesse dia 20 e 21 de novembro, o governador Pimentel permitiu que a polícia fosse cumprir uma reintegração de posse em Cachoeirinha, onde ocorreu um massacre há exatos 50 anos. Ocorreu em 1967 e agora em 2017 a polícia vai cumprir esse mandado de reintegração. Que cada um com a sua compreensão política denuncie aquele que acha que é o pior nesse momento. Mas não podemos fechar os olhos que enquanto a Comissão da Verdade trabalha, aquele que receberá hoje de tarde o seu relatório permitiu que isso acontecesse sem tomar nenhuma providência. E era simples, quem aqui é advogado sabe, era só entrar com uma discriminatória, só isso. Por quê? Porque tem indício de terra devoluta ali, não precisava fazer mais nada. Então nós acreditamos que essa luta, ela segue. Nós temos que saudar quando aprofunda na Comissão da Verdade essa relação, porque a ditadura não foi só tortura, é muito grave, mas não foi só isso. Foi exploração do povo, foi assassinato para poder tomar terra, para poder desempregar, para destruir organização sindical. Os senhores falaram, muitos aí, sobre a ditadura de toga que tem hoje e a ditadura militar no Rio de Janeiro. Aquela intervenção, o exército matando os povos na favela, o exército pacificador, que não começou nesse governo agora. Os senhores se lembram quando a bandeira do Brasil foi erguida no Rio de Janeiro? E agora tem esse ataque matando pobre na favela, matando gente no campo. Nosso presidente da Liga dos Camponeses Pobres, Cleomar Rodrigues, foi assassinado há 3 anos atrás, lutando por uma parte daquelas terras ali. Nós tivemos 10 assassinatos no Pará,
durante todo esse período que se fala que é Estado Democrático de Direito, teve massacre em Corumbiara, massacre em Eldorado dos Carajás, massacre dos índios Guarani e Caiovás, massacre dos Terenas, massacre dos Gamelas no Maranhão, ainda recentemente, e esse massacre de Pau d'Arco agora. E, sinceramente, além de todo esse trabalho, dessa luta, de não deixar passar um fio de cabelo quando se ratifica um crime do regime militar, que é uma reintegração de posse, como ocorreu em Cachoeirinha. E essa história, na nossa compreensão, não vai ser contada por esse Estado, nem por esses que hoje gerenciam o Estado. A história e esses nomes vão ser levantados pelo povo em luta, seguindo o exemplo de todos que combateram a ditadura militar. Então, nós solicitamos que os membros da comissão presentes hoje no governo do Estado cobrem do governador a reintegração de posse contra os posseiros de Cachoeirinha e nossos patronos, além do Alípio e Norte de Minas. É o Sula e o Jader e também o Saluzinho, que o Robson ouviu falar, que era conhecido como Saluzinho da Grota, né, foi preso, é porque enfrentou os fazendeiros e os latifundiários, teve contato com os presos políticos e ficou um mártir de resistência do Norte de Minas. Ok, obrigado, senhor Nilo. Agora o Paulo de Almeida Amaral e depois a Diva Moreira. Bem, companheiros, minhas saudações revolucionárias a todos que estão aqui. Porque se estão aqui, para mim são revolucionários, porque estamos lutando pela liberdade. E a companheira, companheira, eu quase não resisti à vontade de me encostar e perguntar pelo seu nome, que a sua história me comoveu. Também sou preso político. No dia 5 de março de 1970, eu fui sequestrado, encapuzado e levado para um lugar que eu não conhecia e só fiquei sabendo que era a PE do Exército, na Barão de Mesquita 495, de triste memória para mim, mas que não me abateu, solidificou as minhas convicções de que só existe um caminho para a classe operária e para o povo. É lutar, lutar de fato contra essa autarquia. E hoje eu sou membro da Associação Brasileira dos Advogados do Povo. Sou advogado há 66 anos e advogo para a Liga dos Camponeses Pobres. A minha identidade ideológica, professo a doutrina econômica e filosófica de Marx e Engels. Sou comunista, leninista, stalinista e maoísta. Essencialmente maoísta. E, companheiros, são 78 anos de vida vivida nessa luta. Aos 16 anos, eu ingressava no Partidão. Para quem não se lembra, Partidão era o Partido Comunista Brasileiro, que era o único. E, quando fui preso, era militante do Partido Comunista Brasileiro Revolucionário. Tenho certeza de que não vou participar da vitória do povo, mas, no início da luta, estarei presente. Todos vocês serão testemunhas disso, porque estarão comigo, porque nós não temos outro caminho. O Brasil está vivendo momentos de degradação moral, social, política e econômica. Já vivemos um estado de exceção. E eu volto as minhas vistas para a faixa. Cachoeirinha, que o senhor falou com tanta propriedade. Não existem fatos isolados. O problema maior do imperialismo hoje é a terra. Vejam bem, abre aspas. O primeiro que teve a audácia de cercar um grande pedaço de terras e dizer, isto é meu, e encontrou gente suficientemente ingênua para acreditar, é o verdadeiro criador da propriedade privada. E quem disse isso? Jean-Jacques Rousseau, no discurso sobre a desigualdade entre os homens. E vou citar mais. Platão definia os regimes.
E um deles nos diz respeito. É a cliptocracia, regime dos corruptos, dos venais, dos canalhas, dos vendedores da pátria, dos traidores do povo. Isso há 350 anos. E qualquer semelhança com essa balbúrdia que vivemos hoje não é mera coincidência. Isso é um país de ladrão. Chega-se em praça pública e diz: o presidente da República é um ladrão. Precisamos de lutar. E só existe um caminho. É a luta do povo. Vamos dialogar, vamos discutir, mas vamos nos preparar para o embate. Com certeza. Agradeço a atenção de todos vocês. Mas me sinto feliz e honrado de compartilhar com os meus contemporâneos de ver a juventude ainda aqui. Isso é uma razão maior para comprovar que a nossa luta, companheira, não foi em vão. Nós acreditamos na vitória do povo e ela não virá com engodos. A franqueza absoluta tem que ser dita. Eu, há 66 anos de militância, só acredito em um caminho, que é a luta armada. Só vamos derrubar essa ditadura disfarçada pela luta armada. Um abraço fraterno a todos e atendam às conclamações da Liga dos Camponeses Pobres, da Associação Brasileira de Advogados do Povo. Esse é o caminho. Lembro que já participei um deputado, Duval Ângelo, de uma audiência pública sob a presidência dele para coibir abusos da polícia militar. A polícia militar está sendo cada vez mais militarizada para massacrar não só o povo, mas todos os que têm consciência política para lutar pela liberdade. Um abraço fraterno e revolucionário a todos. Ok, obrigado, São Paulo. Agora sim, com a palavra a senhora Diva Moreira e depois a Jordana Perdigão Alvarenga. Gente, não sei nem se é boa tarde. É bom dia ainda? Boa tarde. Boa tarde, está vendo? Gente, boa tarde a todas e todos. Diante do adiantar da hora, eu vou ser super rápida, não é? Eu quero cumprimentar a comissão, só gente assim bacana, de luta revolucionária, né? Eu também passei uns perrengues durante a ditadura militar. Eu quero fazer uma pergunta e dar uma sugestão. A pergunta é a seguinte: eu tenho insistido muito em relação à invisibilidade do povo negro no nosso país. Por acaso, a comissão teve preocupação em identificar a cor, a raça, né, das pessoas que foram torturadas, presas, das crianças, dos camponeses, dos operários, etc., etc. A outra questão, aliás, não é uma segunda questão. Eu tenho aqui a foto do senhor Joel, morador de rua, que foi torturado, né? O Luiz me falou, foi torturado durante a ditadura, né? Então, no nosso caso, né? Eu tenho uma compreensão de que nós, povo negro deste país, nunca vivemos sob um regime de Estado democrático de direitos. No nosso caso, o que prevaleceu sempre foi o regime de exceção. Sempre. Não é? A exceção entre nós foi a regra. É? O abuso, o esbulho, né, a chacina do povo negro, sobretudo da nossa juventude. Então, eu queria fazer uma sugestão para vocês, para a Assembleia, né, que é organizar uma comissão da verdade sobre o racismo. Quando eu faço palestras, as pessoas nunca ouviram falar disso. Eu fico impressionada com o desconhecimento das pessoas. E a gente não pode resolver um problema sem conhecê-lo, né?
Então, é fundamental a gente desvelar, né, tirar o véu espesso de silenciamento, de negação da opressão racial sobre o povo negro deste país, que, sobretudo, após a abolição, até hoje, né, infelizmente, para nós, nunca vivemos numa democracia. Muito obrigada. Muito bem. Essa foi a Diva Moreira, agora sim a Jordana Perdigão. Depois, em seguida, o Sérgio Miranda. Jordana, cadê a Jordana? Não está presente, gente, a Jordana? Então é o Sérgio, Sérgio Miranda, e depois o Oraldo Paiva. Companheiro, me desculpe, é o seguinte, eu represento o Instituto 25 de março de Sérgio Miranda, porque, infelizmente, o nome Sérgio Miranda ele já não existe mais, ele faleceu há 4 anos, não é? Mas o Instituto, nós saudamos aqui o resultado exitoso do trabalho da Comissão da Verdade de Minas Gerais, que produziu um trabalho de qualidade superior ao que foi realizado, inclusive, em nível nacional. Nosso Instituto contribuiu na medida de suas forças para que esse trabalho pudesse se realizar. Entendemos que a prorrogação do trabalho da Comissão da Verdade mostra uma sensibilidade do governo do Estado pelo trabalho da comissão e para que este trabalho possa ter continuidade, principalmente e destacadamente em função do quadro político que nós vivemos em nosso país, onde o regime político vigente torna-se a cada dia mais restritivo, limitando a liberdade de manifestação, incentivando e fortalecendo a censura, restringindo a atividade do movimento sindical. Torna-se mais do que nunca imprescindível que o trabalho da Comissão da Verdade tenha continuidade. E, nesse sentido, nós contribuiremos com o trabalho da Comissão da Verdade dos Trabalhadores do Movimento Sindical, que dará continuidade ao trabalho da Coveng para que possa vir à tona mais informações e mais acontecimentos que possam elevar o nível de compreensão e, sobretudo, de resistência do nosso povo. Esse é o desafio. Parabéns à Comissão da Verdade pelo trabalho realizado. Então, senhor Aldo. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Oraldo Paiva, sou dirigente da CSP Culutas, metalúrgico aposentado, e sou coordenador da COVET, é a Comissão da Verdade dos Trabalhadores em Minas Gerais. Primeiro, eu gostaria de começar parabenizando o trabalho da Comissão da Verdade do Estado. É um trabalho, eu não conheço os outros trabalhos que se realizou no país, mas esse trabalho, pelo pouco que eu vi, ele traz elementos importantíssimos no sentido de garantir à sociedade de conjunto alguns aspectos importantes. Por exemplo, o papel dos trabalhadores na luta contra a ditadura. Se a gente for ver de conjunto, vocês veem que aparece muito pouco os outros setores da sociedade. Aparecem um pouco os estudantes, que foram para a guerrilha, e aparecem, fundamentalmente, as lideranças burguesas liberais, como Ulisses Guimarães, como Tancredo Neves, que foram os baluartes
da luta contra a ditadura e que foram responsáveis pela, pelo restabelecimento da democracia no nosso país. Então, olha só, esse relatório ele vai mostrar uma outra realidade, que os trabalhadores lutaram desde o início até o fim da ditadura contra ela. Esse é um elemento fundamental, é resgatar a verdade. Outra coisa, não é por acaso que foram, se vocês forem ver, os mais violentamente reprimidos, mortos, torturados, tá, perseguidos, porque vários aspectos atingem a classe, os trabalhadores. Por exemplo, a perseguição dos trabalhadores, dos ativistas, na época da ditadura, daqueles que procuravam se organizar, que procuravam levantar a cabeça contra a dominação, era duramente perseguido, não arranjava emprego. Né? Então, esse documento de conjunto ele tem uma importância muito grande. A outra coisa que é um dos objetivos que nos levou, junto com as outras centrais, a construir a COVET, é buscar, a preocupação primeira era evitar que esse relatório acabasse nos arquivos públicos, nos arquivos, no máximo, das universidades. Nós queremos, que é um dos principais objetivos nossos, é colocar esse relatório em cada sindicato, em cada organização dos trabalhadores, em cada escola, em cada biblioteca, enfim, generalizar a divulgação desse documento. Né? Esse é um primeiro passo que nós achamos, fundamental também. Essa é uma das razões da existência da COVET. A outra questão é, como os companheiros mesmo da Comissão da Verdade disse, existem algumas lacunas no processo de construção desse. Nós queremos seguir fazendo essa pesquisa. Nós queremos levar, trazer mais dados. Por exemplo, no estado de Minas Gerais, muito poucos companheiros vítimas da repressão, vítimas, foram reparados, foram anistiados. Olha só, nós precisamos fazer com que a gente possa expandir isso de forma mais ampla possível para envolver o conjunto dos trabalhadores nessa reparação. A outra coisa que nós achamos fundamental, que é um dos nossos objetivos, é que os responsáveis pela repressão, em nome do Estado, têm que ser punidos. Nós temos uma interpretação distinta, um pouco o que o companheiro do Justiça e Transição falou. Nós achamos que a lei da anistia ela não atinge os responsáveis por morte de trabalhadores, por morte de brasileiros. Nós não achamos isso. Ou que não morte, mas torturas, ou perseguição. Nós não achamos isso, que tem que ser perdoado. Ao contrário, nós vamos exigir, queremos punir cada um desses elementos, buscar punir cada um, responsabilizando criminalmente, responsabilizando pelo seu envolvimento, pelo cumprimento dessa repressão. A outra questão são as empresas. No relatório, vocês vão ver, um dia antes do golpe, mais de 50 empresas se reuniram no edifício Caiaque para prestar solidariedade e apoio ao golpe. Então, nós vamos ficar calados aqui? Ó. Tem um exemplo da Volkswagen, que o companheiro Neto já disse, mas nós tivemos as outras, uma série de empresas. A Fiat, por exemplo, deu guarida para um traidor, que era do movimento, era da guerrilha, e que se transformou no diretor da empresa. Por que será? Por que será? Então, o chamado Tavares. Né?
Então, essa responsabilidade nós precisamos ver. A barbárie que a Morro Velho fez sobre os trabalhadores mineiros é inaceitável. Nós não podemos, foge da questão humana. É violenta. Então, nós precisamos responsabilizar essas empresas. Por último, para encerrar, eu não poderia deixar de entrar nessa discussão do Estado. Então, na minha opinião, veja só, nós falamos de dois Estados. Um Estado de direito, que nós queremos, que nós achamos que é o Estado de direito. O outro Estado de direito é um outro Estado, é o Estado das empresas. Esse Estado das empresas são o Estado de direito responsável pelo massacre dos negros, como a companheira disse, principalmente na periferia. Esse Estado de direito é responsável pela violência, é responsável por mudança na regra do jogo. Vocês, aqui, quem acha que foi um golpe, a retirada da presidente Dilma, é esse o Estado de direito. Eles dizem que está no Estado de direito. Conclui, Saraldo. Então, para concluir, eu acho o seguinte: o Estado de direito da burguesia é isso aí. Nós vivemos uma crise mundial e a burguesia está atacando todos os setores dos trabalhadores, da população, para poder melhorar sua situação de lucro, melhorar sua taxa de lucro. Né? Então, esse é o ofensivo que nós vivemos. E, a partir daí, ela toma medidas que for necessárias, passando por cima, inclusive, da própria lei. O que, que nós temos que ver? Nós temos que lutar. O companheiro falou aqui dos camponeses pobres. Eu acho que nós temos que lutar, temos que ter clareza que nós precisamos lutar pelo poder do Estado. Se nós queremos esse Estado de direito que todo mundo cobra, que todo mundo acha que nós precisamos, nós precisamos lutar pelo poder do Estado. Não é possível querer que nós tenhamos um Estado de direito que garanta a igualdade, garanta o espaço das mulheres, dos negros, tudo, a democracia na periferia, nós não vamos achar que vamos ter, né, nesse regime, com a burguesia, com as grandes empresas mandando no Estado brasileiro. Nós precisamos lutar pelo poder de Estado. E aí vê, a cada dia, o seu modo, as organizações, os movimentos se unir em torno da defesa da democracia. Eu não estou dizendo, não estou relegando isso, mas tendo clareza que a nossa estratégia para mudar de fato é a luta pelo poder do Estado. Ok. Agora, com a palavra, o senhor Carlos Calazans. Presidente Cristiano, eu quero saudar a presença do companheiro Neto. Neto falou aqui, e um velho metalúrgico, nosso velho dirigente da CUT, e que trouxe para nós uma fala muito importante sobre a condição dos trabalhadores em meio a tudo isso. Minha contribuição aqui é pequena. Eu sou um velho sindicalista, trabalhador. Hoje eu contribuo com uma agenda intensa e difícil, dialogando com todos os setores sindicais do Estado. Eu queria, presidente, falando do Neto, falar o tanto, o Piscine já falou bem, para todos nós sindicalistas, trabalhadores, o papel que tivemos na resistência e na luta, e o quanto os trabalhadores, os sindicalistas, o que se abateu sobre nós. Quando eu cheguei à frente do Ministério do Trabalho, nós fizemos um levantamento. E, a partir do momento em que nós estamos agora, para dar continuidade ao trabalho dessa Comissão da Verdade, nós queremos trazer à frente esses 721 sindicatos que sofreram intervenção entre amanhã, do dia 1º de abril, até o dia 10 de abril. No levantamento inicial, nós fizemos as contas de quase 2 mil dirigentes sindicais caçados em apenas uma semana pelo regime militar.
sem falar nessa quantidade que a Comissão da Verdade trouxe para nós, dos torturados, abatidos, mortos, para lembrar alguns, assim, quando eu cheguei no meu sindicato em 1979 e 80, nosso sindicato estava sob intervenção da ditadura militar desde 64. Em homenagem ao João Luzia, o nosso presidente, que naquele dia 1º de abril de 64, toda a nossa diretoria foi destituída e 7 diretores foram presos, entre eles o nosso presidente João Luzia, junto com Sival Bambirra e tantos outros que fizeram a luta e a resistência. E eu estava comentando aqui com o Zé, meu velho companheiro sindicalista, o tanto que essa memória vai se perdendo, porque acaba a gente não contando essa história. O Riani, que era o presidente da Confederação Brasileira dos Trabalhadores, está aí, já velhinho, em Juiz de Fora, com a memória enorme da história da classe operária mineira, e talvez poucas pessoas tenham a condição de ir até Juiz de Fora, sentar com ele durante 2, 3 dias para ele contar a história dele, porque daqui a pouco ele já não está entre nós e toda a história do Riani vai embora com ele. Quantos que estão indo e a história da resistência e da luta vão também embora. Então, eu quero falar, e para terminar, eu terminei agora de ler o livro do Hélio Gaspar, Ditadura Acabada. E no final do livro, e está escrito lá, não precisa, a gente está fazendo, está escrito lá. No final do livro tem 500 nomes de pessoas que fizeram parte, de alguma forma, do final da ditadura militar. Ele dá o nome de 100 pessoas que participaram, direto e indiretamente, das torturas. E não só dá o nome, e onde também dá a localização e o que estão fazendo. Para o meu desplante, até quando eu terminei o livro, dá vontade de vomitar, dá o nome de pelo menos 30 torturadores que estão fazendo parte da estrutura do Estado com cargos públicos. E onde estão? Fulano de tal está no Ministério da Agricultura fazendo esse e esse trabalho. Fulano de tal está prestando serviço na Câmara dos Deputados fazendo esse e esse trabalho. Está escrito no livro Ditadura Acabada. Podem ler, está em todas as bancas. Mas isso é um tapa na cara de nós que lutamos tanto, e a Comissão da Verdade, Robson, e toda a sua equipe, todos os companheiros, está registrado o quanto que, na verdade, verdade mesmo, dita, e a comissão está trazendo à luz disso, que a anistia, em que pese a época que foi feita, da forma que foi feita, naquele momento histórico, na verdade, o que houve foi uma absolvição completa dos crimes desses criminosos, desses ordinários que destruíram e mataram tantas pessoas. Eles foram absolvidos. Eles foram reconduzidos aos cargos públicos e hoje estão inflamando para lá e para cá. Então, é um tapa na cara de todos nós, é um tapa na cara de todos nós que a Comissão da Verdade, o registro, vai acabar consolidando isso. E muitos de nós perdemos, muitos companheiros nossos perderam a vida, jovens, estudantes, trabalhadores, que resistiram, que lutaram contra esse arbítrio, e é terrível nós falarmos de um golpe e tudo que ele produziu no meio de outro golpe. No meio de outro golpe. Não, o golpe não acabou, viu, doutor Robson? Você que tão bem relatou. O golpe não acabou, ele continua. Sabe lá quando ele vai terminar? Ele continua nas ruas, com o desplante das pessoas virem aqui na porta da Assembleia Legislativa pedir a volta de ditadura. O golpe continua quando um representante leal, fiel, da estrutura ideológica da ditadura militar, se posta como candidato a presidente da República, com 20% nas pesquisas de opinião para disputar a presidência da República, com todo o ideário, com todo o receituário do que tudo que nós combatemos, tudo que nós lutamos. Então, presidente Cristiano, parabéns à comissão, a essa sessão, e todas as falas aqui demonstram o tanto que nós já lutamos, o tanto que nós já perdemos e o tanto que nós teremos que continuar lutando para ter dignidade, direitos humanos e honrar a memória de João Luzia, de Sival Bambirra, de tantos trabalhadores que lutaram e resistiram para que a gente não caia de novo no arbítrio. Obrigado. Obrigado, Carlos Calazans. Agora, encerradas
intervenções do público. A presidência passa para a deputada Marília Campos e depois para os membros da mesa para as considerações finais. Uma boa tarde, né, para todos e todas. Primeiro, eu queria registrar que é muito bom rever alguns velhos amigos, né? Sebastião Neto, Araldo, Ronald está aqui também, mas a gente se encontra mais vezes. E quando a gente se encontra, a gente relembra muitas das nossas lutas que a gente teve oportunidade, talvez não das lutas contra a ditadura, porque eu já, quando eu comecei a trabalhar, já estava saindo dela, né? Mas das lutas sindicais, da luta democrática, né? Então, quero registrar isso e fico feliz de ter a oportunidade de me reencontrar com todos e com todas que estão aqui. Segundo, eu acho muito importante, quero parabenizar o trabalho da Comissão da Verdade, primeiro porque é a oportunidade que a gente está tendo de construir uma narrativa de verdade, né? Ou de verdades, com nomes, com fatos, com acontecimentos. E talvez por não ter tido essa narrativa, que a gente tem uma fragilidade muito grande da democracia brasileira, né? A gente vê a juventude, são poucos, né, os jovens que estão aqui, mas o que mais me estranha, não nessa fase agora desse novo golpe, mas a ausência de um registro histórico do que aconteceu de fato no nosso país na época do golpe, que até pouco tempo atrás se chamava de revolução, né? Muitos têm essa memória, e talvez as pessoas pouco atentas à história, né, não têm essa narrativa consolidada. Então, acho que a primeira questão é essa narrativa, né, que eu acho que a Comissão da Verdade traz uma narrativa verdadeira e que ela seja apropriada não apenas por aquelas pessoas que viveram aquela época histórica, mas particularmente para as gerações do pós-golpe. Porque é isso que é mais importante, né? Que isso faça parte da nossa história. E daí propostas como as que surgiram aqui, né? Sobre a questão da juventude apropriar essa narrativa, da gente dar visibilidade, da gente ter o corte racial, para que a gente possa... Eu não conheço, né, o relatório, então vamos ter a oportunidade, mas quanto mais amplo e mais abrangente for, melhor será para que a gente recupere a verdade dos acontecimentos daquela época, daquele golpe militar, né? Então, eu queria apenas fazer o registro da importância. Duval aqui colocou várias propostas para que a gente possa dar visibilidade a todo esse trabalho que foi feito pela comissão, e o fato também do governador ter tido essa sensibilidade de prorrogar o trabalho da comissão de verdade, da verdade, eu acho que é muitíssimo importante, não apenas para que possa ampliar os trabalhos, mas para que a gente tenha mais tempo para que os órgãos governamentais, como, por exemplo, a educação, né, possa ter conhecimento, possa divulgar todas, ou planejar a divulgação para que todos esses fatos e essa narrativa seja apropriada por essas gerações que estão nas escolas, que tenha seja colocado em todos os espaços públicos e seja uma política pública para ser divulgada pelos órgãos governamentais. Então, é mais fazer esse registro, e fiquei muito sensibilizada pelo que eu ouvi, não só das pessoas que foram convidadas para estar compondo essa mesa, mas pelas pessoas também que utilizaram o microfone e puderam dar o seu depoimento e o seu registro histórico com as suas contribuições. Obrigada. Ok, deputada Marília. Lembrando, viu, gente, que o relatório na íntegra
da comissão está à disposição na internet, www.comissãodaverdade.mg.gov. Quem se interessar poderá baixar na íntegra o relatório final dos trabalhos. Quero passar, então, para o Robson, para suas considerações finais. Pois não, presidente. Os meus colegas me delegaram a responsabilidade de fazer a resposta a todas as questões, dado o avançar da hora, que nós também temos que, daqui a pouco, né, além, como diz aqui em Minas Gerais, de forrar o estômago, né, ainda temos a nossa atividade no lançamento no Mundo Oficial no final da tarde. Eu queria inicialmente fazer um agradecimento todo especial à Comissão de Direitos Humanos. Esses temas, eles são todos, passam por aqui, os pareceres. Por mais uma vez, a Comissão da Verdade já esteve nessa comissão. Eu tenho certeza que seremos acolhidos novamente aqui, se esse tema voltar à tona. Eu gostaria de informar que, além do nosso site, onde já está disponível o relatório na íntegra, que o presidente acabou de informar, que é o www.comissãodaverdade.mg.gov.br, nós estamos preparando uma base de dados com tudo o que a Coveng arrecadou nesses últimos 4 anos. Vai ser uma base totalmente digitalizada, disponível para pesquisa, para o acesso, para novas pesquisas. Esse, inclusive, é um dos motivos que o governador postergou o prazo do nosso trabalho, que vai até o dia 8 de fevereiro. Nós esperamos que até lá, né, toda essa base de dados, de documentos, estejam disponíveis. E também, nessa questão da educação, nós estamos produzindo uma série de vídeos, né, vídeos que poderão ser utilizados também para a questão educacional, nas escolas, nas universidades, para tratar dessa temática. São vídeos curtos, de 5, 10 minutos, e que eles vão ser amplamente divulgados, inclusive podem ser divulgados em rede social. Uma forma de chegar às informações desse relatório a todas as pessoas. Em relação às perguntas que foram aqui formuladas, eu vou tentar sintetizar o mais rapidamente possível. A Diva tem toda a razão em relação ao seu pleito, né? Nós não conseguimos, entre os temas mapeados, ter um enfoque especial sobre a questão étnico-racial, apesar de nós reconhecermos a importância disso. Tentamos procurar algumas parcerias de instituições que trabalham com essa temática para nos ajudar numa assessoria e não conseguimos. Mas eu acho que nós temos muito material que, se melhor tratado, sob o ponto de vista de pesquisa, pode ajudar numa comissão nesse sentido, e nos colocamos à disposição para essa empreitada, né? Eu acho que, assim como nós temos a COVET dos trabalhadores, que irá dar continuidade ao nosso trabalho, de repente nós poderíamos conseguir também uma comissão específica para a questão envolvendo a comunidade afrodescendente, envolvendo a questão dos quilombolas, das religiões de matriz africana. Então, eu acho que o nosso trabalho, como eu disse, não é um trabalho conclusivo, né? Nós abrimos algumas frentes de trabalho e muita coisa ainda precisa ser aprofundada. E nós somos solidários, reconhecemos a importância do aprofundamento temático em relação às questões étnico-raciais, estamos dispostos, inclusive, a continuar com esse foco, eventualmente, inclusive, com uma iniciativa da própria Assembleia ou o trabalho que nós já realizamos. Alguns colegas aqui trataram da questão do esquecimento. De fato, né, há toda uma estratégia de, primeiro, naturalização das violências e tentativa de apagamento, de esquecimento de tudo o que aconteceu. Eu gostaria de até narrar um fato muito específico, porque são tantos que estão lá no relatório, mas para que os senhores e senhoras tenham conhecimento. Valadares, né? Eu estive lá em Valadares. Lá em Valadares, até hoje, as pessoas não podem falar sobre o que aconteceu durante o regime militar. Porque, até hoje, elas têm certeza que, se falarem, serão perseguidas e, eventualmente, até mortas. Né? Eu estive em Valadares no ano passado, com a minha equipe. E é esse o depoimento ouvido por trabalhadores da cidade, trabalhadores do campo, profissionais liberais. Ou seja, até hoje, há resquícios, né, de grupos de repressão que atuam em Valadares e na região. Né? Então, isso determina uma tentativa de esquecimento e de apagamento dessas violações. Por exemplo, em Valadares também, nós recebemos a notícia de que, no interior do município, vizinho, poderia haver um cemitério que até hoje não foi pesquisado. Infelizmente, por questão de tempo, infraestrutura e pessoal,
nós não conseguimos chegar a, né, apurar essa questão. Mas é uma questão em aberto. Né? Todo mundo lembra o caso do cemitério de Perusa, em São Paulo. Aconteceu muito depois, né, de uma série de tentativas. Então, vocês vejam que a situação ela ainda é muito complicada. Em relação à Covete, nós temos uma grande esperança no trabalho e somos parceiros para continuar essa empreitada. Agradecemos demais da conta se vocês fazem com que esse relatório chegue a outras instituições. Isso é fundamental. O nosso relatório, a entrega aos poderes do Estado, é no sentido de que o Estado deve, através dos três poderes, trabalhar com políticas de prevenção, mitigação de violência aos direitos humanos, novas legislações. Mas é a sociedade mineira que precisa de apropriar desse nosso trabalho. Isso significa as escolas, as universidades, os movimentos sociais, os movimentos populares, as ONGs, os movimentos de direitos humanos, né? Por isso que o documento ele está, né? Aqui nós temos um pendrive, né? Porque, na verdade, o relatório que ele foi impresso, foi pouco impresso, porque é um conjunto de 5 volumes com cerca de 1.700 páginas. Imprimir tudo isso ficaria caríssimo e nós não tínhamos recursos financeiros. Mas tudo que está no relatório final está aqui nesse pendrive, é um e-book com todas as informações e a base de dados completa será disponibilizado, espero, ainda no mês de janeiro. Né? Em relação à questão dos jovens, né, e das novas gerações, é isso. É conhecer o que foi, o que aconteceu. É ter acesso a esses vídeos educativos, né? É promover debates. Até o mês de janeiro, a intenção nossa da Coveng é, se convidados irem a universidades, escolas, movimentos sociais, fazer novos lançamentos desse relatório, porque essa é a nossa função, fazer com que a sociedade mineira, mais amplamente possível, tenha o conhecimento disso daqui. O Ricardo também falou em relação a dificuldades de informação. É verdade. Nós temos muita dificuldade de acesso à informação. Por exemplo, né, aqui em Minas Gerais, nós pedimos informações aos órgãos das Forças Armadas. Não recebemos absolutamente nada. Pedimos informações à Polícia Militar e à Polícia Civil. Não recebemos absolutamente nada. Para citar alguns casos. Ou seja, ainda muita coisa não revelada. Até mesmo a entidades do ramo sindical nós tivemos dificuldades. Por exemplo, não tivemos acesso à documentação da FETAENG, por mais que nós insistíssemos. Né? Então, isso é muito importante nós registrarmos que ainda sobre esse período há muita dificuldade de acesso de dados de informação. Né? Prova que ainda há um trabalho longo a ser feito. Né? Eu queria, finalmente, aqui registrar a presença de uma comitiva de raposos da Associação de Esposas e Filhos de Vítimas lá da Morro Velho. Muito obrigado pela presença. Né? Aqui presente, né? A dona Terezinha Magalhães, a senhora Maria, e a senhora Márcia e a Bernadette. Benedito Damião. Ah, sim, no caso do vereador Benedito Damião, é um caso muito emblemático, deputado, porque ele foi eleito lá em Nova Lima, em Raposos, mas não tomou posse, sabe por quê? Com a desculpa de que ele era analfabeto. Quer dizer, usa-se uma questão formal para que uma pessoa eleita pelo povo não possa assumir o poder. Né? Então, isso é um caso bastante emblemático quanto as questões da formalidade, elas se, digamos assim, superam a vontade do próprio eleitor e a vontade popular, né? A questão de votar e ser votado. E queríamos registrar também aqui a presença da doutora Valdênia, que é da OAB e do Conselho do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos. Tá? Muito obrigado a todas e todas. Né? Nós temos a cerimônia às 16h30, no Palácio da Liberdade. Todos também são convidados. E muito obrigado, deputado Cristiano, por toda a deferência. Só um minutinho. Assim, agradecimento também a Marília Campos pelo apoio ao PPAG. A deputada Marília Campos, com a verba do PPAG, nós conseguimos parte do recurso para a produção do nosso relatório. Muito obrigado, deputada Marília Campos. Eu devolvo a palavra, então, ao deputado Cristiano. Pois não. Ah, sim, nós temos ali a Bisoca, né? Filha da dona Heloísa Greco, né? uma militante histórica também, que merece toda...
E que no, e a dona Helena sempre foi aquela que acolheu muitos naquela época, e a memória dela está muito presente nesse trabalho. Muito obrigado, Heloísa, pela presença. Muito bem. Fazendo aqui os encaminhamentos finais, eu quero sugerir, viu, Robson, que hoje vocês estarão no Palácio da Liberdade, junto com o governador, alinhar com o deputado Durval Ângelo. Infelizmente, eu não poderei estar presente por um outro compromisso também relacionado a direitos humanos, mas alinhar com o deputado Durval para tratar a questão dos camponeses. Eu acho que pode, né, no momento, ter uma palavra com o governador e colocar, inclusive consta, né, do seu relatório, essa questão, então não está dissociado, tratar com o governo, junto com o Durval, porque se a gente for ficar aqui no esforço da formalidade da comissão, nós vamos fazer um requerimento que vai para plenário, vai para aprovação, vai ao governo. Então, acho que, aproveitando a oportunidade, seria um momento adequado para tratar um pouco a situação que os camponeses estão enfrentando. Faço, então, essa sugestão. Do ponto de vista das propostas, algumas que o deputado Durval fez ainda antes de se ausentar, nós vamos aprovar na próxima reunião da comissão o seguinte requerimento: que seja envidado esforço por parte da comissão e da Assembleia Legislativa no sentido de apoiar e divulgar o trabalho da Comissão da Verdade de Minas Gerais, com a divulgação do relatório final da Coveng, realização de debates, oitiva de vítimas e pessoas envolvidas, conforme as temáticas das subcomissões da Coveng, e a reprodução dessas iniciativas por meio da TV Assembleia e de outros veículos de comunicação, a exemplo da TV Minas, entre outras ações. Então, um encaminhamento mais concreto por parte da Assembleia e da Comissão de Direitos Humanos. E, por fim, eu queria sugerir também, pode ser um esforço conjunto conosco aqui, que seja enviado este relatório para as coordenadorias de curso nas universidades de História, de Sociologia, dos cursos de Filosofia, dos cursos de Direito, que são cursos que têm uma relação intrínseca, né, com o que foi feito dentro desse trabalho, e que isso possa ser replicado também nas academias. E também nós temos várias câmaras municipais, a respeito do que foi dito aqui com relação à Câmara de BH, várias câmaras municipais no Estado que possuem comissões de direitos humanos. Então, acho também que nós podemos depois fazer esse alinhamento. E, por fim, mais à frente, combinar com a Coveng quais que são as proposições que poderão gerar, poderão ser transformados em projetos de leis que nós podemos aqui assinar e subscrever junto com o deputado Durval, deputada Marília, e depois a gente precisa dar o formato mais legislativo para essas propostas. Ok? Então, novamente, viu, agradecer a todos e a todas, parabenizar novamente o trabalho que foi realizado, importante na memória do nosso Estado, e, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, desconvoca os membros para a próxima reunião extraordinária, que seria realizada hoje às 15h45, e determina a lavratura da ata, encerrando os trabalhos.